Rápidos Cast. Agora. Olá, bem-vindo ao Rápidos Cast, seu podcast brasileiro sem spoiler de Game of Thrones. Aqui não tem zona livre de spoilers. Eu sou MP, estou desfalcado de co-hosts hoje, então chamei um reforço aqui, meu brother, literalmente, Yuri, bem-vindo ao Rápidos Cast. Olá. Muito bem, Yuri, só rapidinho, você joga Magic há tanto tempo quanto eu, né? Ah, positivo, sim. Então você está tão desinformado quanto eu para falar sobre o que vem por aí, mas tudo bem, vamos encarar isso aqui. E lembrando, quem quiser falar com a gente, o e-mail é hackdoscast@gmail.com. Yuri, qual é o nosso Twitter? @hackdoscast. Boa, tem YouTube, tem Facebook aí embaixo também. Yuri, não sei se você já participou aqui antes, mas a gente costuma perguntar por que Hackdoscast. Que aqui é BR. Aí, representando, boa. Bom, antes de mais nada, desculpar pela demora na saída do episódio, porque estamos realmente sem tempo. A vida real sometimes sucks, né? E lá no YouTube, o Ângelo Henrique comentou algumas coisas interessantes, que é sobre a visão dele, né? A gente falou no programa passado, que foi bem legal, com o André Manente, sobre tilt, como lidar com derrotas e como voltar para o jogo, né? Depois de você fazer uma jogada errada e perceber a jogada errada. E a visão dele eu achei bem interessante. Queria até colocar aqui entre aspas, né? Ele disse que eu não me importo de perder no ambiente competitivo. Prefiro perder a zica ou ver um oponente zicar do que jogar errado. Apesar de não ficar bravo com isso. Como você se sentiu? Você prefere isso aí também? Eu acho que sim. Faz mais sentido para mim. Ok, legal. Cada jogador encara de uma maneira diferente, né? Outra coisa que o Angelo falou, ele não gosta de esperar o erro do oponente, ele gosta de fair play, né? Mesmo que seja uma match ruim ou um deck chato do oponente, no final, na frente de mim tem um amigo que tem um hobby em comum. E é verdade, eu respondi para ele o seguinte, que eu gosto de pensar que errar é comum, todo mundo erra, né? Você já jogou algum torneio inteiro que você não errou, Yuri? Não, é comum errar, todo mundo passa por isso, né? Mas é o que diferencia um cara profissional, que ele quase não erra. Tá? Isso, acho que a diferença é essa, você erra menos quando você está muito bom, é muito bem treinado, então não é questão de esperar o teu oponente errar, mas é questão de dar oportunidade, talvez, disso acontecer, enquanto você está se concentrando para não fazer antes dele, né? Então ele vai errar primeiro e vai perder o jogo por causa disso. Mas, de fato, né, a gente tem que torcer para que seja uma partida boa, de preferência sem erro. É só ver quando você está assistindo um stream aí, é horrível quando a pessoa faz erros ou joga errado, joga como você não jogaria, né? E é interessante pensar dessa maneira, sim. E obrigado, Angelo Henrique, pelos comentários aí também, pelo Collectors Edition BR, o Magic Pauper BR lá, o Lucas, abraço pro Lucas. Que mais? Ah, sim, alguém que a gente tinha comentado faz tempo, que depois eu vi o comentário do Gustavo Augusto no WordPress. Gustavo Augusto, obrigado aí pelo comentário. Ele falou das histórias de Ravnica, né, de RPG que ele jogava. O site que ele disse que ainda tem umas crônicas lá, umas fichas de personagens para ver, Ravnica Forums, ravnica.forums.com.pt. Obrigado, Gustavo Augusto, achei bem interessante. Eu não sei, talvez a gente volte para Ravnica, né, até 2020. Então vai ser um momento interessante para reviver todas essas crônicas e pensar nos personagens, pensar no plano de novo. Isso é interessante. Quero agradecer o Jorge também, o Jorge Jacó da Liga Pauper do Rio de Janeiro. Nós conversamos na semana passada sobre uma carta que está saindo, né, e comparamos com a Vítima da Noite. Então, Jorge, por que Vítima da Noite é tão usada no Pauper, né? E essa comparação aí com o Terror? Pra quem não sabe, Terror é a Doomblade pra quem joga mais de 10 anos. Fala, galera do Hackers Cash. Aqui é o Jorge Acó falando. Então, MP, sobre essa questão da regeneração, existe, sim, muitas criaturas com regeneração no field do Pauper. Eu vou citar aqui o deck de Stomp, né, que possui aquelas cobrinhas, né, com Island Walk, Travessia de Ilha, com regeneração. Existe algumas criaturas no preto também, como aquela que você sacrifica para descartar duas cartas, Augur of Skulls, Auguri de Crânios, né, são criaturas com regeneração que estão jogando no Pauper, né? Obviamente isso não é regra, não é a maior parte delas. Sobre a segunda dúvida que você me mandou
sobre a Vítima da Noite e a Lâmina da Destruição, né, Doomblade. As duas estão jogando, entendeu? Obviamente que Vítima da Noite é uma mágica instantânea que aparece mais no Mono Black, né? Porque tem um custo duas pretas e tal, aparece mais no Mono Black. Não é que não vá aparecer outros decks, mas preferencialmente no Mono Black, por causa do que você falou do custo. A Doomblade aparece nos UBs, já vi até a Fint jogando com Doomblade, né? Com um custo mais amigável, né? De uma preta e uma incolor, fica bem mais fácil de você jogar em outros baralhos. Obrigado, Jorge. Uma última coisa, o que é que tem que mudar no meta para que uma Doomblade substitua a Vítima da Noite, por exemplo, no próprio Mono Black, né? Eu particularmente acho muito difícil o Mono Black utilizar remoções diretas como a Doomblade, porque existem outras remoções mais eficientes, como a própria Vítima da Noite, que a gente está falando aqui agora, e o Mono Black possui, na minha opinião, a melhor remoção do formato, uma das melhores, se não for a melhor, que é o Etude Chain, né? O Etude Chain é uma peça fundamental na remoção para o Mono Black Control, porque além de ser uma duas em uma, né, uma remoção indireta contra auras, proteções, etc., ainda possui flashback de 7 manas, né? O Etude Chain acaba suplementando a Doomblade. A gente tem que pensar também que o Mono Black Control, ele não joga reativo. Ele não joga, como a gente diz aqui no Rio de Janeiro, para trás. Ele joga no seu próprio turno. Entendeu? Ele se chama Mono Black Control, MBC, para os íntimos, mas na verdade ele é um Mono Black Devotion. Ele é um deck de devoção e ele é mid-range, né? Então ele é um deck proativo. Ele remove no seu próprio turno. Ele faz mágica no seu próprio turno. Então, galera, espero mais dúvidas pro Pauper aí pra gente esclarecer e sempre ajudar. A gente se vê aí no Nacional, hein? Em dezembro, se cuidem. Aí, valeu, Jorge, reforçando as palavras dele. Se você tiver dúvidas do Pauper, quiser saber alguma coisa sobre o meta, alguma carta que está entrando e tal, manda aí pra gente, que mesmo que ele não puder vir no programa, ele grava um áudio desse aqui e eu solto pra todo mundo. Eu sei que Pauper é um formato bem apreciado pelos ouvintes daqui, beleza? Obrigado, Jorge. Uma última coisa de aviso aqui é que não tem a fase de combate hoje, né? A fase principal tá bem longa e, por sorte, o combate das últimas 2 semanas foi limitado e tipo 2. E o tipo 2 está rotando, né? Então, não tem por que falar tanto dos decks tipo 2, já que as coisas vão mudar logo mais. Esse formato está morrendo. Yuri, quer chamar o Teobaldo para manutenção? Vamos lá, Teobaldo. Notícias da semana. Ativos e tudo que você não teve tempo de ler. Fase de manutenção, aqui no Rápidos Cast. Banidas e restritas, lá na semana retrasada, né? Foi anunciado a atualização da lista. Yuri, o que foi banido em Legacy? Nada. E em Modern? Também não. E Death Shadow com vai continuar aí, ó. Pra quem tava de mimimi, sinto muito. E tipo 2? Também nada. Bloco construído? Nada. E no Vintage? No Vintage a gente tem três cartas: o Espinho de Ametista, É. Barganha de Yawgmoth. Peraí, peraí. Espinho de Ametista foi restrito, certo? Isso. Ok. Barganha de Yawgmoth foi desrestrito. Eu esqueci de escrever aqui. Ou seja, você pode jogar Vintage com Barganha de Yawgmoth agora. Olha. Uau. E o que mais foi restrito? E o mentor. É, o Mentor. Tá, eles explicaram o seguinte, cara, que eles têm os dados dos Vintage Challenges, né, no mall, e que 40% dos decks são shops e 30% são mentors. Então já é assim, uma divisão bem ruim para o formato, né? No caso do Mentor, eles disseram que está faltando diversidade em win condition para os decks azuis, né? Que estão todos apostando em Mentor, que é muito melhor do que as outras opções. No caso de Espinho de Ametista, é porque eles querem enfraquecer shops. Também é uma forma de. Eles até pensaram em tirar a esfera de resistência também, mas optaram pelo Espinho de Ametista, né? Eles querem reduzir o impacto também de estar no play ou no draw, para quem está jogando contra o deck de shops, né? E não querem zicar totalmente esse deck, porque ele é predador dos decks de Storm. Se o formato encher de deck de Storm, fica muito chato. E no caso da barganha, meu, desde a restrição de o. De, o eles pensaram, né? Assim, desde a restrição de Windfall e barganha,
vieram Grizzle Brand, Paradoxal Outcome e outras cartas que compram muita carta também, que são fortes no formato. E então já passou da hora de, pelo menos no caso da Barganha, né, de ela estar restrita, não tem mais necessidade. Eu imagino que dificilmente alguém vai arriscar um deck de Barganha. E eles falam o seguinte: bom, o Windfall é perigoso porque é azul, pode ser descartado para Força de Vontade, é só 3 manas, então a Barganha é um primeiro passo seguro. Depois, se o formato estabilizar, eles vão pensar em desrestringir o Windfall, né? Eles não querem arriscar muito, não. Esse ajuste no formato veio agora porque está chegando aí o Eternal Weekend, né? E o Eternal Weekend, eles querem dar tempo para o pessoal treinar com esses decks. Mas vamos lá, Yuri, mecânicas de Ixalan. Agora sim entramos no grosso aqui da nossa fase de manutenção. Quais são as mecânicas de Ixalan? Então, é uma edição que parece que valoriza bastante o combate, né? Então tem uma habilidade nova chamada Raid. É em português mesmo. Eu não sei se é Raide. Ou Raid. Pode ser. Mas ela veio de, acho que, Dragões de Tarkir, essa mecânica. Ou de Cães de Tarkir. Foi usada pela primeira vez. E, de fato, ela quer que você continue atacando, né? Só uma trivia aqui. Raid em português significa, ou Raide, significa uma incursão rápida em território inimigo. Hackers Cast também é cultura. Técnicas de estratégia, de batalha. E o que mais, Yuri, tem de mecânica? Tem uma outra habilidade chamada Tesouro. Na verdade são fichas, né? São cartas que vão colocar fichas de tesouro, que nada mais são do que pétalas de lótus. E eu acho esquisito que tenha no mesmo formato tipo 2. Uma ficha de tesouro e uma ficha de célula de Ethereum, que é a ficha que o Tesere Planinauta coloca. Não sei, o Tesere poderia colocar tesouro, poderia inventar um nome que funcionasse para os dois. Fica esquisito, é a mesma coisa, só que com um nome diferente. Sei lá. O que mais, Yuri? Aí tem uma habilidade de tritões, por marcadores +1. Tritões vão mexer com marcadores +1/+1 agora. O que também é estranho, porque eles acabaram de lançar uma edição que tem tema de marcador -1/-1, né? Eles não misturam na mesma edição, mas em formatos tipo 2, pelo jeito, vai misturar. Só lembrando para quem não jogava nessa época que quando uma criatura tem um marcador +1/+1 e um -1/-1, um anula o outro. Então ela não tem os dois marcadores. Isso é importante porque tem cartas que contam os marcadores nas suas criaturas ou permanentes e aí dobram, enfim, fazem outras coisas. Mas esses marcadores se anulam. Vamos lá, mais uma habilidade, Yuri? Chama Enfurecer. Que faz? Toda vez que a criatura sofre dano, você pode comprar um card. Aliás, você é obrigado a comprar o card. Ah, é? É. Tem um exemplo bom disso aí? Tem um Raptor Maxilácero. Que faz? Custa duas e mais duas verdes, ele é 4/5 e tem Enfurecer. Cara, é bom, hein? É o que, bom. Que faz o Enfurecer dele? Toda vez que ele sofre dano, compra um card. É fortinho. Bichinho forte. Legal, os dinossauros estão representando. Vamos lá, o que mais, Yuri? Tem outra habilidade chamada Explorar. Ah, essa é interessante. Essa é boa. Vamos dar exemplo de uma carta aí? Você tem uma aberta? Deixa eu ver aqui. Não, aí não tem nenhuma. A gente tem que ir lá pro spoiler. Explorar é uma habilidade que acho que, por enquanto, a gente só viu em criatura, né? Tá, tem um exemplo clássico aqui da Trilheira de Tishana. Quando entra no campo de batalha, ela explora. Que é, você revela a carta do... É você que vai falar isso? O que ela faz? Não, pode falar. Não, fala aí. Eu não sei de cabeça. Ela revela a carta do topo do seu grimório. Se for um terreno, você coloca na sua mão. Se não for, você pode pôr um marcador +1/+1 nessa criatura. E aí você pode devolver a carta pro topo ou jogá-la pro cemitério. Cara, que interessante. Não é bem que você compra uma carta, né? Você compra a carta se é um terreno. Isso. Mas se não é um terreno, a tua criatura cresce e você ainda tem a opção de dar uma vidência, né? De jogar a carta. A carta vai pro cemitério? Você pode escolher colocá-la no cemitério ou no topo do grimório. Interessante colocar no cemitério. É que agora Delírio tá indo embora e. Não sei, mas. Interessante, você pode ter algumas coisas interessantes com Reanimator, sei lá. Então, ela lembra de uma carta. Que já tinha essa habilidade antes. Como é que é? É mesmo? Olha mesmo. Essa Coiling Oracle. Ah, não, mas o Oráculo Enroscado, ele... Quando entra em jogo, você revela a carta do topo. Se for um terreno... Você põe em jogo. Ah, Não põe na mão, né? Pode crer. Se não for terreno, você põe na mão. Mas, cara, pra mim é uma habilidade forte. Tem muito valor. Algum valor você vai tirar de uma criatura que eu explorar. Né? Se você puder comprar uma carta numa 3 manas 2/2 com dentro de jogo, você compra uma carta, pô.
Uma comum ainda, né? É, você tem, parece que, três opções de tirar algum valor dela, né? Ou você compra uma carta, ou ela cresce, ou você coloca uma carta no cemitério, que pode ser uma vantagem. Quer dizer, uma coisa, pra limitado isso aí vai jogar muito. É, e o que mais, Yuri? É, veículos. Veículos voltaram. Cara, é tão estranho eles trazerem veículo tão cedo, porque não deu tempo no design dessa edição de eles terem o feedback da primeira vez que nós vimos veículos lá em Kaladesh, né? Então, esquisito. Muito estranho. Normalmente eles esperam um pouquinho mais para trazer, mas tudo bem. A gente vai ficar mais um tempo então sem equipamentos muito bons. É, porque, na minha visão, pelo menos os equipamentos brigam com veículos no pool de cartas de um tipo 2. O que mais, Yuri? Transformar. Transformar tá de volta também. Acabou de ter transformar no bloco de Shadows e tá de volta. E agora transformar é estranho, né? Porque nós vimos até agora uns artefatos que transformam em terrenos, né? Não tem lobisomem nesse plano. E o frame desses terrenos é lindo, pelo menos pra mim. Eu acho lindo. Você gostou? Eu achei interessante, mas é bonito. Assim, só lembrando, né? Agora que tem transformar, ou seja, coisas dupla face, né? Se você vai jogar um pré-release, um draft, leve shields opacos, tá? Senão você vai precisar comprar na hora. E a parte do draft eu ainda não sei como vai funcionar, se você vai ter que avisar pra todo mundo que você pegou uma carta dupla face, como era antes ou não. Enfim. Yuri, teve uma mudança de regra interessante. É relacionado a Planinautas, né? Você acha que é GG na nossa coleção? Ah, meu, acho que vai dar uma quebra nela, viu? Você vai ficar caro. É, eu também acho. Eles tiveram que fazer uma errata em todos os Planinautas, agora todos eles são lendários. E aquela regra de unicidade de Planinautas está abolida, né? Então você pode ter Planinautas com nomes diferentes, mas do mesmo tipo. Então você pode ter um deck tribal de Gideon no Modern, por exemplo. Gideon de custo 3, dois Gideons de custo 4 diferentes, e assim vai. Uma forma de aproveitar essa carta, e de aproveitar essa regra nova, né? É um novo Jace. Temos um Jace novo de 3 manos. Yuri, fala aí pra gente o que ele faz. Tá lá nas nossas notas. Mas não dá pra ler. Ah, é pequeno. Nossa. Então. Pronto. Então, ele custa 3 manas, 2 azuis e 1 incolor. Ele entra com 3 marcadores de lealdade. E você dá mais 1 pra ele toda vez que uma ou mais criaturas que você controla causarem dano de combate a um jogador nesse turno, você pode comprar uma carta e em seguida descartar uma carta. E a segunda habilidade dele é menos 2. São 2 marcadores. Cria uma ficha de criatura azul 2/2 do tipo ilusão. Que quando ela se tornar alvo de mágica ou habilidade. Quando se tornar alvo de mágica, você tem que sacrificá-la. E a ultimate dele é menos 5. Você cria 2 fichas que são cópias do Jace, desse Jace, com exceção de não serem lendárias. Ok. Bom, ampla nota de 3 manas não dá pra dizer que é ruim direto. Vai. 3 manas tem chance de jogar. Até a Nissa nova já viu o jogo. Mas é um Jace agro, né, cara? É um Jace mais agro mesmo. É. A habilidade dele de comprar carta tá relacionada a criaturas também. Detalhe que a ficha que ele faz 2/2 pode ser alvo de habilidade, viu? Então você pode equipá-la e coisas assim. Ela só não pode ser alvo de mágicas. Eu achei ele bom, cara. Principalmente porque custa 3 manas e ele se defende colocando um bicho 2/2, né? A parte de você dar loot, né? Nem compra carta, né? Você dá um loot. É estranho, né? A gente está acostumado a ter loot como um benefício, não assim como um objetivo final, né? Uma coisa a mais nas coisas. Mas enfim, é uma forma de você subir os marcadores dele para continuar colocando fichinhas 2/2, né? A fichinha dele não voa, o que é estranho também, né? Mas se voasse também seria muito forte. Você gostou desse Jace? Eu gostei do custo dele. Ele custa pouca mana, mas a primeira habilidade eu achei fraca. E ele se defende, mas ele precisa perder marcadores pra isso. Então, não sei se vai jogar muito essa carta, não. E a roupa dele, você gostou? Estilosa. Pelo jeito ele caiu no plano e foi atropelado, né? Tadinho do Jace. Bom, é isso aí. Então a regra, a partir de agora, né? Todos os planinautas antigos também tem errata, né? Agora você pode jogar todos os T-Bolts no mesmo... Ah, não, peraí. T-Bolt só tem um, que pena. E, enfim, acho que
pro longo prazo deve só ter algum tipo de interação em modern com um tribal de Gideon, um tribal de Jace, um tribal de Nissa, alguma coisa assim. É, daqui para frente no tipo 2 a gente já sabe que eles vão diminuir o número de planinotes que eles vão lançar. É, pelo menos os planinotes iguais, né, das sentinelas, então não deve ser tanto problema assim. Para mim foi uma mudança besta, cara. É, além de ter afetado a gente no bolso, né, Yuri, mas na boa, assim, firmar o compromisso de não seguir com a coleção de lenda com planinautas, porque os planinautas sempre foram lendários, sempre foram personagens. Né? Não tem por que você, agora que tem a palavra lendário, você agregar na tua coleção. Sei lá, para mim eles sempre foram personagens. É. Mas para mim é uma regra besta, por quê? Imagina que o governo federal manda toda a embalagem de leite ter um selinho dizendo produzido por uma fêmea. É, não é redundante? É, acho que o título de Planeswalker já meio que faz ele ser lendário, né? Não, é porque não vai ter planinauta que não é lendário. É, então pra que escrever o lendário lá, né? Eles só estão... É redundante, assim. Se tiver um planinauta que não é lendário, ele vai ser a exceção. Só que a palavra lendário é usada para fazer a exceção. Então, se todo planinauta até hoje é lendário, não tem porque a palavra tá lá. Ela só tá lá por causa dessa função, para você lembrar que você não pode ter dois do mesmo nome no campo de batalha, né? Você não vai poder usar como comandante, né? Não, boa pergunta. Não, você só pode usar criaturas como comandantes, e os planinautas que você pode usar são aqueles do commander que está escrito no planinauta que ele pode ser usado como comandante. Né? Por esse pensamento, você poderia usar encantamentos lendários. Tem um jeito que a criatura e vira planinauta, ele pode ser usado? Ele pode. Ele é usado bastante, inclusive. É, mas... Então, eu não gostei porque achei meio besta, meio redundante, assim, tem como brincar bastante com isso, mas parece desnecessário, sei lá. Mas vai abrir algumas coisas interessantes no Modern, né? Vamos ver como fica aquele Tribal de Gideon, que é o deck mais conhecido até agora. E o Yuri, eu anotei isso aqui no lugar errado, mas vamos falar de algumas cartas de Ixalan, então? Quais são as quatro tribos de Ixalan? Temos dinossauros, o que mais? Tritão, pirata... Piratas. Ratos Cast, aqui é DR. No rum in the captain's barrel, there's rum in the captain's table, and rum in the captain's crew, so buy the captain rum. É, dinossauro, tritão. Ah, vampiros. Oi? Ah, vampiro. Vampiros estão também aí. Uma coisa só, terminando aqui que eu anotei e tinha esquecido de falar. Tem duas lilies de 3 manas muito fortes em Modern, né? E agora você pode ter as duas no campo de batalha ao mesmo tempo. Você não precisa se preocupar com o limite. Isso eu achei interessante também. Só esqueci de falar. O que mais? Falamos de tribos, né? Dinossauros, Yuri. Algumas cartas antigas sofreram errata para mudar o tipo também para dinossauros. São poucas. As mais importantes são o Deathmist Raptor, que agora é dinossauro também, né? Aquele carta de dragões de Tarkir. E o Imperiosauro. Cara, Imperiosauro, você lembra dessa carta? Não. É Divisão do Futuro, é um bicho 4 humanos 5-5 verde. Só que você só pode castar ele de terrenos básicos. Eita. Além dessas duas, outras também viraram dinossauros, né? Com a errata. Mas vamos pros spoilers, cara. Eu gostei muito de um Regiosauro Alpha aqui. Não tem ele em português, mas eu vou falar ele como ele tá aqui. Olha, é 3 uma vermelha e uma verde. 4-4, todos os dinossauros que você controla têm ímpeto, e quando ele entra em jogo, você põe um dinossauro 3-3, uma ficha verde de dinossauro 3-3 com atropelar. Você lembra de um dragão chamado Broodmate Dragon? Ah, lembro. Esse aqui é o Broodmate Sauro. É, o dragão ele era de 3 cores, né? Era preto. Esse é 2. Mas esse aqui, ele põe 5 manas, você põe um bicho 4-4 e outro bicho 3-3 com atropelar, e os dois têm ímpeto. Não, perdão, só o bicho 3-3 tem ímpeto. É, ele não tem. É, ele deveria ter esse negócio de ímpeto. Cara, esse bicho é só raro, mas eu acho que ele vai jogar muito no tipo 2. Se não jogar, é porque o tipo 2 tá insano de power level. A gente tem um bicho bom, que é aquele dragão, né, o Glorybringer, mas... É, o Glorybringer, numa mesa que não tem criaturas do oponente pra você dar alvo, ele não é tão bom como esse cara aqui, né? E se você tiver como blinkar, esse cara fica melhor ainda. Mas tem mais carta, Yuri. Teve uma azul aí que chamou a atenção, uma incomum. É, chama Domador de Tempestades Sireno.
que faz? Fala aí o que faz. Preguiçoso. Puruma Azul é uma sirena pirata mago 1/1 voa. Você paga uma e sacrifica ele, anula mais calvo que tem você ou uma criatura que você controla como alvo. Cara, isso aqui é forte. É, bem forte. E esse sacrifique, uma mana azul, sacrifique tá minúsculo. O S tá minúsculo, isso tá me incomodando, cara. Não é estranho pra você também? Não, acho que não. Eles consideram o símbolo de mana azul como a primeira letra. Então é legal que não tem o tap essa criatura, né? Então você pode... Ela tem ímpeto pra essa habilidade, né? Ah, sim, sim. E ela voa, uma mana 1 voar, né? Uma mana 1 voar. É. O pirata aeroveleiro, Yuri, o que faz? Quando entra em jogo... Quando entra no campo de batalha, o oponente alvo revela sua própria mão. E você escolhe uma carta que não seja um terreno e nem uma criatura. E aí essa carta fica exilada até esse pirata sair de jogo. Ele é uma e uma preta, né? Isso. 1/2 voa. Pô, tudo bem. 1/2 voa por duas manas não é tão um corpo tão bom, mas ele lembra o Brain Maggot, né? Isso. Só que tem uma pequena diferença. O que que é? É que o Brain Maggot pode tirar qualquer carta, né? Que não seja terreno. É. Esse cara aqui é um Duris, né? Isso. É, ele tira não criatura. Mas ele parece melhor do que o Brain Maggot por ter voar e por ser 1/2. É, sabe por quê? Raide tá no formato, não tá? Uhum. Bichinho, piratas pequenos de 1 e 2 manas que voam, né, ou tem qualquer tipo de evasão, engatam dano. O que é importante, eles podem atacar sem morrer, e aí você baixa um bicho de 3 manas que tem Raide, ou qualquer coisa, qualquer mágica que tem Raide também. É... Eu espero que tá falando certo o Raide, senão deve ter alguém muito puto escutando isso. É, só falando, eu falei de Duris, desse pirata, né? 3 cartas comuns nessa edição, muito fortes, para formato como Modern, apareceram, cara. Optar, pela primeira vez em Modern, voltou, né? Optar é uma mana azul da Vidência 1 e compra uma carta, né? Ah, mas Preordain é melhor. É, mas Optar é mágica instantânea. Então, enquanto está no turno do oponente, você pode deixar uma mana azul desvirada para dar optar no passe ou dar Spell Pierce, porque Spell Pierce também está voltando. E se você não tem o set de Spell Pierce, faça o set agora. Está voltando como comum. E, além disso, Duras. Duras está voltando como comum também. É importante ter essas cartas no formato. Elas seguram bastante combos e são ferramentas de controle também. É legal. Optar, como é a primeira vez que a gente vê no Modern, talvez apareça no formato, hein? Eu gostaria de saber do pessoal que joga Modern aí se vai aparecer ou não. É, Yuri, continuando com o nosso spoiler aí, tem um dinossauro bicho papão. É, o tirano da carnificina. Olha o nome do bicho, velho. É, e a imagem dele é assustadora também. É verdade, tem, olha. Deixa eu ver, tem 4, 5, tem 8 humanos em volta dele e ele tá dando um pau em todo. Pô, o que ele faz? Ele custa 2 verdes e 4, custa 6 manas, ele é 7/6, não pode ser anulado, tem atropelar e resistência à magia. Chupa, controle. E ele é mítico, né? É, ele é mítico. E tem, vamos falar de da primeira planinauta formada em letras, então? Não que todo poeta tenha que ser formado em letras, mas é a única referência que eu consigo encontrar. O que a Huatli faz, Yuri? Não? Tá difícil de ler? Huatli, poetisa guerreira. É 3, uma vermelha e uma branca. Entra com 3 marcadores. E mais 2, você ganha uma quantidade de pontos de vida igual ao maior poder entre as criaturas que você tem. 0, põe uma ficha verde 3/3 atropelar. E menos X, você distribui X de dano entre qualquer número de criaturas só. E elas não podem bloquear nesse turno. Gostou dela? É, ela parece boa. Interessante que, ó, você pode usar qualquer uma das 3 habilidades assim que você baixa ela. É, isso é isso, bom. É, outra coisa, você não dá dano em jogador com ela, né? Isso não deixa a última habilidade um pouquinho chata, né? Você precisa de criaturas para ganhar o jogo. Ela não é um finisher em si. É, a primeira habilidade, ela só é boa porque põe 2 marcadores. Ganhar vida não deve ser tão relevante. É, a segunda parece ser a melhor. Custa 0, põe uma ficha de poder 3, que é bastante, e é um dinossauro. Propela. É. Curioso que ela é uma polininauta Boros e põe uma ficha verde. É, eu imagino que eles fizeram isso para não ter que lançar uma ficha Boros que faz a mesma coisa que as outras cartas que fazem a mesma ficha verde, né?
lembra dos Xenagos na época lá de Teros, que lançaram uma ficha que era dele, que não tinha ímpeto mesmo, porque para evitar de lançar uma coisa muito parecida. Mas ela parece boa, cara. A gente tem o Gideon aí que tá saindo do formato e entrando um novo Plenalto que costuma mais, mas tá mais equilibrado do que o Gideon, né? Que era o Gideon era muito mais forte do que isso aqui. Eu acho que vai ver jogo, porque é um Plenalto e faz fichas de graça, né? Fichas 3-3, não é mais bichinho 2-2, não. É ficha 3-3 e de dinossauro, né? Ela vai ser uma das cartas mais caras da edição desde que a edição começar a sair, com certeza. Ah, Yuri, agora tem uma coisa sobre o vazamento das cartas de Ixalan. Você lembra que um tempo atrás vazou uma ficha inteira? Lembro. Então, a Wizards não falou nada. E agora, recentemente, o Scott Keller, que é o VP de criação e produção, lá lançou um artigo explicando o que aconteceu. Foi o seguinte, um ex-funcionário temporário supostamente retirou uma pilha de folhas sem corte de Ixalan. Ele entrou na fábrica, na gráfica, e subtraiu uma dessas pilhas. Uma dessas fichas. Ele burlou a segurança e saiu do prédio. Só que uma câmera de segurança pegou tudo. Então foi constatado roubo. E diferente do Brasil, que aqui tudo acontece feijoada, lá o cara que rouba, ele vai preso. Ele não fica em casa sob prisão de domiciliar, sem tornozeleira, porque tá faltando tornozeleira. Então ele foi preso, né? A Wizards, lógico, foi avisada, e bem antes da divulgação ao público daquelas fotos com qualidade ruim, né? Ele tentou vender no eBay aquela ficha. E a Wizards iniciou as investigações, envolveu a polícia e tal, e eles conseguiram prender o sujeito, está preso mesmo, esperando estar sendo processado judicialmente, inclusive por roubo industrial, né? Eles publicaram então nesse artigo todas as cartas vazadas. E coincidência ou não, o Felipe vai ficar fora 6 semanas também aqui do podcast, tá? Ele tá viajando. Desculpa aí, Felipe. O que mais? Uma última coisa, as vagas do Nacional aqui. Eu avisei lá no Facebook, no Twitter, né, que ia ter mais 115 ingressos à venda no dia 1º de setembro. E já acabaram em 10 minutos, na verdade. Todas as vagas do Nacional. Não tem mais novidades sobre isso. Eu entrei no site agora da Bazar de Bagdá e todo mundo que conseguiu está dentro. Quem não conseguiu, não, eu acho que não deve ter outra maneira de entrar, né? A procura foi muito alta e a disponibilidade de vagas não conseguiu dar conta disso. O lugar não tem espaço para mais gente, né? Por fim, Yuri, você curte cubo, né? Sim. A Wizards tem lançado uns cubos diferentes. Cubo Legacy, cubo Vintage, cubo Modern. Qual o cubo mais legal para você? Eu gosto mais do Vintage. Por quê? Ah, porque tem as melhores cartas do Magic. Boa. Você gosta de fazer coisas roubadas, como Balance, Mox, Black Lotus, Tinker? Isso, tudo que for o mais unfair possível. Ok. Mas a Wizards ainda agrada aqueles que curtem algum cubo um pouquinho mais justo, né? Então, o cubo Modern tá de volta no mall. Se você está ouvindo isso, ele já está online e vai ficar até o dia 25 de setembro. Né? Vamos ver se até lá a gente lança um programinha sobre cubo para aproveitar aí. E uma última coisa sobre o Magic Digital, dia 7 de setembro, né? Enquanto a gente grava isso aqui, vai ser, se você está ouvindo isso, já está no ar, lá na Twitch, uma transmissão do Magic The Gathering Arena, que é o novo jogo digital de Magic. E vai ser o primeiro first look, né, no jogo. A gente não sabe o que é, pode ser FPS, pode ser igual duels, pode ser jogo de estratégia, qualquer coisa, a gente não tem ideia, né? E por enquanto é isso, Yuri, vamos invocar o teu baldo pra passar? Vamos lá, chama aí. Preços e tendências. O mercado do Magic. Fase de compra. No Rakdos Cast. Tá começando a compra, Yuri, uma coisa. Agora que mudou a regra de Plenalto, qualquer carta que fala de buscar coisa lendária, de deixar adicionar coisa pra, mana para coisa lendária, cresceu. E o expoente aqui foi a Sissai. Lembra da Capitã Sissai? Sim. A versão de Frondovolt Legends, sozinha, tá valendo mais do que eu paguei no Frondovolt Legends. Inteiro. É absurdo. Essa carta foi para 50, 60 dólares quando anunciaram os Plenaltos lendários. Sabe por quê? Porque ela tutora a Plenalta, pô. Que coisa mais poderosa que isso? Além de tutora a Plenalta, a mesma carta tutora Berço de Geia e tutora criaturas lendárias e artefatos e encantamentos lendários. É idiota. Mas, além disso também, um Taidaki, que é um terreninho lá de Kamigawa, que adiciona 2 manas, mas você só pode castar coisas lendárias, também cresceu. Eu odeio esse terreno, não deu certo.
Já coloquei ele no meu deck de Cisai, tentei algumas vezes, mas é horrível, porque você tem que pagar vida, né, entre jogo virado, enfim. E ele não adiciona mana para outras coisas também. Eu nunca curti esse terreno. Mas quando eu comprei ele, ninguém gostava também. Né? Ele custava centavos. O foil custava centavos. Né? Então, para ter uma ideia aí. E Yuri, o que você estava vendo de grandes mudanças nos preços ali nas semanais, no tipo 2? A gente está chegando perto da rotação, né? Então, imagino que muita coisa tenha saído. E aí, o que você está vendo? Então, os que mais mudaram aqui nessa semana... O Deus Escaravelho subiu 34% e o preço... Ô, louco! $20? É. Ah, e qual que mais desceu? The Earthshaker... Kens? É o bichinho vermelho com ímpeto. Desceu 10% e está 3,50. Tudo bem. Só dá uma olhada em Ixalan. Aqui tem uma tab com os preços de Ixalan. A carta mais cara de Ixalan até o momento é o Jace, de 3 manas. Olha só. Que interessante. Mas tem outras cartas que estão ali perto dos $10. A Huatli, por exemplo, está $10. Ah, não, mas é a Huatli de Planeswalker Deck, esquece. Vai ter aqui. Mas o Jace está $25 na pre-order. Tá caro, hein? Você acha que vale $25 esse Jacezinho? Ah, eu acho que não. É, também acho que não. Dá uma olhada aqui no Modern, ver o que mudou na parte das lendas. Uau! Oi, Yuri, lembra de Yonji? Que não. Barra a entrada. Não lembro. Nossa, é um bicho muito ruim. Eu jogava pra gerar turnos infinitos no deck de Sisai. É um bicho de 7 manas branco. Ele é 4-4 e diz assim, quando uma permanente lendária, que não seja ele, for morrer, né, ela volta pra sua mão. Ah, eu lembro dessa carta. Então, eu usava ele no deck de Cisai porque eu gerava mana pra cacete e tinha o Mind Slaver. Então, se eu conseguia gerar, acho que era 10 ou 12 manas, eu controlava o turno do oponente pra sempre. Porque o Mind Slaver tem que ser sacrificado. Então, ele voltava pra minha mão e eu baixava de novo. Né? Era um combobo, né? Um combo muito besta, só se meu oponente não matasse o Yonji ou me deixasse correr com o jogo, né? Que eu conseguia fazer esse combo, mas ele subiu 250% por causa da regra lendária. Ele tá quase $4. Ele foil me custou centavos, cara. Me custou coisa de 30 centavos de dólar. Mas por que ele tá tão caro? Porque assim, se você tiver ele por algum motivo, conseguir baixar ele no Modern, né? E baixa um Planinauta logo depois, você pode dar ultimate desse Planinauta e ele volta pra tua mão. É verdade. Entendeu? Mas, sei lá, deve ser só especulação. Ou Commander, né? Commander mexe muito com os preços dessa forma. Porque aí o pessoal que joga pode montar deck de Planinauta agora. Eu acho que Commander é um formato que vai ficar mais chato por causa dessa nova regra de lane nos Planinautas. Porque o pessoal vai abusar bastante. O Untaidaki que eu falei tá $8. Tá mais de $8. Ele custava 30, 50 centavos o foil antes. O normal tá mais de $8. É bizarro isso. Né? E Planinauta subiram de preço também, né? O Sarkhan Broken subiu de preço, ele tá quase $14. Então tem muita mudança aí para as pessoas que estão pensando em jogar Modern ou principalmente Commander, né? Agora com essa mudança de regras aí, com as novas tribos de Ixalan chegando também. Sugiro ao pessoal que fique atento aí. Uma última coisa, quero dar duas dicas aí que a rotação tá chegando, Yuri. Primeira coisa é, qual a melhor cor que tá chegando? Que você viu até agora, das poucas cartas de Ixalan que você viu. Ah, eu acho que o verde tá forte. Também acho. Mas o vermelho também vai ganhar muito, porque já tem a Braid no formato e também tem um removal vermelho muito bom que tá voltando, que é o Lightning Strike, né? Então, tá sobrando opção de removal de 2 manas no vermelho. Eu pegaria as duais vermelhas agora. Eu acho que ela, se o vermelho voltar, jogar mesmo, as duas vermelhas devem subir de preço. Né? Então, tem que correr atrás das vermelhas. E, por fim, uma dica de preço no mall. Lembra das Wastes, Yuri? Aqueles terrenos básicos? Sim, lembro. Gera um mana incolor, né? Isso. Isso, então. No mall, cara, tem pouco bot vendendo a um centavo. Na verdade, os poucos que eu encontrei, eu comprei todas. Não é um centavo, é 0.001. É um décimo de centavo. Né? E eu acho que a tendência é aumentar, porque agora que está saindo do tipo 2, as pessoas vão começar a pensar, se eu quiser montar um deck incolor no Commander, se eu por acaso precisar disso um dia no Modern, né?
Lembrando que é um terreno básico, você não tem como adicionar infinitos, não tem nem como adicionar um de graça no mall, né? Você precisa comprar, precisa possuir os wastes, então aproveita que está um décimo de um centavo e faz, compra lá 20, 30 para jogar Commander se um dia você quiser. Senão depois você vai se arrepender, né? Se você tiver aí com algum dinheiro sobrando alguns potes. Fase principal. Toda semana um tópico diferente. Entrevistas. Top 10. Lore. E hoje, episódio especial com uma pessoa especial aí. Quem é sua pessoa especial? Tudo bom, Grilo? Tudo bem, MP, como as coisas? Tudo bem. Pergunta assim, faz calor aí no hemisfério norte onde você tá? Ah, cara, vou apenas dizer o seguinte, quando eu tava no Brasil de férias, que aí é inverno, aí tá um pouquinho mais quente do que aqui. Nossa, sério? Que delícia, assim, cara, que delícia. Assim, não, mas meio que compensa, né, que os dias são um pouquinho mais, os dias são mais ou menos frios aqui, mas também tá fazendo bastante sol, né, então você nem percebe. Também não tá ventando tanto assim, então a sensação térmica já não é a mesma, né, mas assim, estritamente falando, tá mais ou menos a mesma temperatura, que tá um pouquinho mais frio dependendo do dia. Ah, que ótimo, cara, fantástico. Não tem aquele calor escaldante que fica aqui em dezembro e janeiro. Ah, nossa, nem me fale. Aqui o verão daqui é agradável. Que bom. E de resto, apenas... como é que tá o Magic? Ah, cara, o Magic tá... Ah, tá indo aqui. Ah, não, tem que te contar... Antes da historinha, deixa eu te contar a historinha. Vamos lá. Você já viu alguém ganhando porque o oponente deu foto cinza em você? Não. Porque ele perde 2 de vida, mas ele sabe que ele vai perder 2 de vida. Não, então. não por causa dos 2 de vida, porque ele te fez descartar uma carta e porque por ele ter te feito você descartar aquela carta, você ganha. Nossa, nunca. Eu consigo pensar em tática de guerrilha. Eu tenho que admitir que foi meio tosquinha, mas fez meu dia. Que, ó, assim, aqui na loja daqui do lado, vez ou outra, tem torneio Modern, né? É. E junta uma quantidade razoável de gente, né? Então fui lá e levei um deck de UR Storm. Ah, você foi jogar. Sim, fui jogar. E apitar também, né? Que também que quando você só chega, apita aí que você não tem que pagar a entrada. E eu, bora. Multitask aí, é comigo. É, isso aí. Aí assim, aí tá tendo esse deck aí de UR Storm que usa Gifts and Given. Só que eu só tô com 2 Gifts and Given, então eu também tô usando a ascensão do Piromante pra meio compensar. Ok. Pra quem que quiser saber, Gifts and Given é muito melhor no deck. Já fiz a prova. Olha, boa. A volta da carta, né, Guilherme? Ela tava sumida durante um tempo. Sim, tem que terminar de comprar o set antes que suba o preço, né? Boa. Então, mas enfim, assim, eu tava jogando contra Grixis Shadow. Eu tava com a Ascensão do Piromante no campo de batalha sem nenhum marcador. Minha mão era 2 Gifts and Given e um Ritual. E no meu cemitério tinha outro ritual e mais nada que pudesse colocar marcador na ascensão. E o que, que ele tirou da tua mão? Então, no turno dele ele fez fotos em mim. É. E em resposta eu fiz ritual, coloca o marcador na ascensão. Boa. E aí minha mão só tem 2 Gifts and Given. Então deixa os fotos resolver. Ele tem que tirar um dos fotos Gifts and Given. Aí antes de passar a fase, eu passo outro Gifts and Given e coloco o marcador no Piromante. Aí já viu, né? Aí pego as peças do combo e turno seguinte eu ganho porque fiz todas as maluquices lá. Nossa, ele te ajudou bastante, cara. Pois é. Por essa ninguém esperava. Fantástico. não é fácil jogar contra a ascensão do Piromante. Não. Na verdade é, se você tiver uma clique do Progenis, você matou a ascensão. GG, é verdade. GG. Não só esse deck, como vários outros do Modern, né? Uhum. Caramba, que legal. Mais legal ainda é que foi contra o Grixis Death Shadow, né? Porque o deck tá em todo lugar aí. Ah, sim. Tá uma praga isso aí. Tem que ser banido, Bill? O que você acha? Não sei. Eu acho que não tem necessidade, pelo menos por enquanto. Saberemos no final do mês. Ainda mais que todos esses banimentos estão deixando tipo, um gosto amargo na boca das pessoas. Eu acho que não.
acho que não chega tanto, né? Porque Dust Shadow, no fim das contas, ela não é uma carta tão difícil de se matar, né? Só um... Quer queira ou não, é tipo só um bicho com stats. O que acontece é que, dependendo da sua vida, a disparidade entre stats e custo é muito grande, né? Mas... E o deck acaba sendo extremamente eficiente, né? Não... É, não sim, nada. Mas... Assim, pelo menos no princípio, eu vejo o Bunny Death Shadow com o Bunny Tarmogoyf, sabe? Tipo... Tá, ok. Não, se bem que Death Shadow é o deck que tem que ser mais específico voltado pra ele, mas ainda assim eu não... Não vejo tanta necessidade, né? Ainda mais que depois de todos esses banimentos, o pessoal tá meio que em choque. Então, ficaria melhor se a Wizards não banisse nada por enquanto. Talvez se desbanisse até. Tudo bem, a gente tá gravando isso aqui um pouco antes do GP São Paulo, né? Estamos deixando o lore guardado. Que vai ser Modern, né? Nossa fila, que vai ser Modern, né? Então a gente vai ter até mais coisas para falar sobre Modern. Até lá. Espero que o formato continue saudável, né? Na medida do possível. E o que mais, cara? Tudo certo? Apitando de vez em quando? GPs aí? Sempre. Vai ter GP da Suécia, né? Saiu no calendário da Wizards. Acho que vai ter um no ano que vem. Sim, acho que eu vi, só que eu já esqueci qual era. Acho que não tem formato ainda, né? Acho que não, acho que ainda tem muitas coisas a serem. Acho que eles só falaram que ia ser na Suécia, mas não falaram cidade nem nada. Acho que vai ser. Acho que falaram que ia ser em maio, alguma coisa assim, mas coisa meio específica, acho que não. Legal. Ó, você tem a mesma quantidade de GPs que o Brasil. Ah, é. Nossa, pô, ano que vem só vai ter um GP no Brasil, né? Um no Brasil, um no Chile e um lá em cima no México. Nossa, que coisa sem graça. Então, o pessoal tem que fazer valer, né? Tem que aparecer em massa aqui. Tomara que seja limitado aqui, porque acho que costuma vir mais gente, né? Limitado ou moda, acho que são os mais legais. My name is Gideon, and I'm about to die. I found others who could travel between worlds. I resolved to learn from my opponents. In countless battles, I've won every time. Until now. E, Grilo, vamos falar de lore, então. História hoje é do quê? A história de hoje vai ser do bloco de Amonkhet, né? Aproveitar que a história acabou faz pouco tempo e não deixar esperando pra não ficar datado esse vídeo. Legal. Esse vídeo. Pra quem tá assistindo no YouTube. Pra quem tá assistindo no YouTube, né? Se você tá assistindo no YouTube, por que você tá assistindo? É uma tela parada com o logo. Vai jogar Civilization enquanto isso. Tá jogando Civilization, Grilo? Ah, eu dei uma parada. Era vício demais, cara. Eu tive que parar. Isso que era o 5, eu nem comprei o 6 ainda. Eu lembro de um sujeito que fez uma análise lá. Tá no Steam. Mais de 2 mil horas jogadas. Aí a análise dele foi... Eu joguei um pouquinho, até que é legalzinho. É razoável. O jogo faz isso. Mas vamos lá. Onde que nós paramos com a Jacist League? Foi em Kaladesh, né? Foi em Kaladesh. Tá, então vamos dar a nossa retrospectiva. Então, anteriormente em Max 2. Oi, eu sou o Goku. Gente... Oi, eu sou o Goku. Pergunte aos seus pais o que é isso. Então, os sentinelas tinham acabado de chutar a bunda do TZR, destruíram lá aquele portal interdimensional que o Nicole Bolas queria muito. Uhum. Enfim, aí vazou pra alguém aí que Nicole Bolas tava em Amonkhet, né? Então, o Ajani que tava lá no meio, que tinha caído de paraquedas na história, chegou e falou: galera, tá, a gente pode confrontar o Nicole Bolas, mas vamos fazer isso com cuidado. Antes de mais nada, vamos juntar nossos aliados, vamos planejar isso com calma, porque esse Nicole Bolas não é flor que se cheire, não. Ele não é brincadeira. Bem, tá no chão. Não, beleza, Ajani, vamos fazer isso mesmo, é isso aí. Então, beleza, o Ajani vai embora. Aí então os outros viram um pro outro e falam: vamos atacar o Nicole Bolas agora enquanto ele não tá preparado. Aí o resto falou: bora. Só a Liliana que tinha um pouco de bom senso, que só queria ir pra Amonkhet pra matar o Hazokef, que é um dos demônios que fez o pacto com ela.
Ah, já tem. Ela tem uma motivação compreensível, né? Mas o resto queria atrás do Nicobolas porque acharam que era uma boa ideia, né? Então, a história se encerra com eles fazendo o Planeswalk pra Mooncat. Ok, todos exceto o Ajani, né? Todos exceto o Ajani, que ele tem cérebro. Legal. Então, aí nós começamos, então, com eles descendo já no plano. Pra sim. Pra ter uma ideia de como é esse plano. Então, esse plano é uma maravilha. Eles chegam e já estão no meio de um deserto. Tá um sol escaldante. E eles chegam. Desgraça de lugar. E se não me engano, a Mooncat tem dois sóis. É tipo Tatooine. É um deserto com dois sóis. Boa. Aí chegam, nossa, que lugar bosta. Um deserto, calor desgraçado. Aí chegam, bom, beleza. A gente tá aqui e como diabos a gente vai achar o tal Nicobolas? Então eles viram, olham pro horizonte e falam, eu acho que eu sei onde a gente pode encontrar ele. Aí, muito sutilmente, humildemente, eles veem no horizonte uma construção que tem o formato dos chifres do Nicobolas. Então, pra quem já tem os terrenos de Mooncat, tem lá os chifres do Nicobolas com o sol chegando perto do centro, né? Isso. Super humildão, né? Eles chegam, beleza, vão em direção aos chifres, que deve ter alguma coisa lá, né? Então eles vão lá naquele desgraçado de sol escaldante e de repente alguma coisa começa a se mexer pelas dunas, né? Aí os caras chegam, o que é isso, né? Aí eis que surge um monte de mortos-vivos saindo das dunas do deserto querendo um pedacinho de Planeswalker. Aí então tá todo mundo boladão, menos a Liliana, que achei isso maravilhoso, né? Porque aí eles são zumbis desmiolados, né? Então eles vão lá lutando contra, né? É tipo zumbi pra caramba. Mas beleza, aí a Liliana tá lá de boa, chegando, não, vocês não querem, vocês tipo, manipulando zumbis, falando, não, vai embora. Ela consegue? Consegue. Boa. Mas aí a coisa piora, porque ele pensa, você já viu aquele filme Duna? Não, porque. Acho que a gente já fez essa referência até. Eu tô com um livro aqui e não terminei de ler, então não quero ver o filme. Então você já viu o Sandworms? Ah, sim. Então, aparece um desses, um minhocão gigantesco saindo da areia e querendo também um pedacinho de Planeswalker, né? Só que, Grilo, eu li o Encantamento Verde, não aparece só um. Aparecem vários, O Encantamento Verde aparece um cada final de turno, né? É. E assim, zumbis são uma coisa, mas pô, isso aí já são outros 500, né? Tá mais então, pro território do Garruk do que pra Liliana comandar esses bichos. Ainda mais porque a Liliana é comida viva por um deles. Uau! Sai um da terra e come ela viva? Pois é, sim. Mas ela consegue se livrar porque tinha inveja ou essas coisas, né? Então eles conseguem safar e chegar, mano, vamos continuar indo que a coisa tá brava, né? Aí é nisso que a coisa tá ficando feia e o Gideon já tá começando a ficar todo bolado porque acha que já vai estar meus amigos morrendo. Dá meio que um clarão, assim, que um clarão cegador que mata um dos Worms. Aí todo mundo fica falando, nossa, que foi isso? De onde veio? Foi o Gandalf. Aí, foi o Gandalf. You shall not pass. Tá, então, aí eles veem, e eles veem um ser gigante, um ser humanoide gigante, só que no lugar da cabeça tem uma cabeça de jacal toda adornada de ouro, né? Aí eles falam, oh! Aí Gideon fala, nossa, deuses aqui? Ah, o Gideon já tá bem ambientado com deuses, sim, né? Sim, Gideon de Teros. É. Eles falam, oh, deuses aqui? Como é que pode ser? Se o Nicobolas manda aqui, como é que pode ter divindades aqui, né? Aí essa seria a Hazoret, a deusa do zelo. Ah, a deusa vermelha. Sim, e aí ela guia eles até a cidade local, que é Naka, esqueci o nome, Naka alguma coisa. Aí, que é um lugar, seria um lugar seguro, né, enquanto ela vai lá, tá lá dando um jeito nos Worms, né. Então eles se mandam lá pra cidade, que é uma cidade bem, bem parruda, né? Cheia de pirâmides e um monte de rios e tal. E beleza, então até que não é só desgraça aqui, né? Ah, é Naktamun o nome da cidade, né? Naktamun, isso. Bom, enfim, então eles vão lá, eles cruzam o deserto e eles finalmente chegam em Naktamun. Aí... Primeira coisa é se hidratar, beber muita água.
A primeira coisa é conseguir entrar, porque tem uma barreira mágica chamada Hekma que está protegendo a cidade contra todas as mazelas do deserto, né? Ah, como os Worms, né? Okay. Sim, tanto que tem uma carta que é um encantamento que acho que é incomum de Amonkhet, que ele tá lá que mostrando um pátio lá com uma menininha brincando, aí tem o Hekma, do outro lado só tem um monte de zumbi assim, só salivando, sabe? Só querendo entrar. Ah, ok. Isso aí é um plot device, né? Pra isolar a cidade, fazer tudo acontecer ali, isolar do resto do plano. É, de certa forma, né? É como se o plano de Amonkhet fosse só essa cidade e o resto tudo fosse um monte de porcaria, sabe? É natural, né? Assim, às vezes uma aventura pega o plano inteiro, como foi em Zendikar, às vezes você tem que ficar fechado em algumas poucas cidades onde as tretas acontecem. Né? Sim, inclusive acho que já perguntaram pro Michael Rosewater qual o tamanho exato de planos. Ele fala que, tipo, varia, né? Então acho que ele citou como exemplo o Innistrad, que se não me engano é... O plano de Innistrad, pelo menos como as pessoas conhecem, é só um continente. Porque além do mar, tem alguma treta com espíritos que ninguém consegue passar. Então, até onde você sabe, a gente sabe, Innistrad é só um continente. Então, eu imagino a Monquete como sendo alguma coisa assim. A gente tem essa cidade aí e de resto, sei lá, cara. É um monte de nada. Eu fico pensando, por exemplo, ali na África, na região do deserto do Saara, né? Será que o deserto inteiro faz parte de um município? Entendeu? Deve ser mais ou menos isso, Naktamun e o deserto gigantesco em volta, tudo é Naktamun, tudo é um município ali. Bom, o que eu ia falar do deserto do Saara é que ninguém liga pra quem é o dono do deserto do Saara, porque é um monte de areia lá e ninguém tá interessado, né? Verdade. Mas enfim... Aí eles chegam, tá, o Jace olha pra barreira e fala, consigo abrir um buraquinho aqui pra gente poder entrar, né? Então eles vão lá, eles vão entrando, e de repente aparece um Aven, como é em português? Esqueci, o Aveno? Aviano. Um Aviano. Eles falam, pô, que diabos, de onde vocês vieram? O que vocês estão usando? Sai de perto aí que eu tenho que consertar o Hekma. Ele fala isso, tipo, o Jace tipo, abaixa as mãos e o Hekma fecha de novo. Aí eles ficam, aí... Mano, você já percebe que o Aviano fica um pouquinho desconfiado com esses estranhos, com essas roupas estranhas que estão abrindo e fechando a barreira que protege a cidade, né? Claro, são os forasteiros. São os forasteiros. Aí o Jace tem que dar lá, tem que fazer lá o Jedi Mind Trick, né? Então, você não precisa da nossa identificação. Nós trabalhamos para Temet. Aí ele, beleza, eu vou levar vocês pra Temet. Aí a Chandra vira e fala, Jace, quem é Temet? Eu disse, não sei, deve ser alguém com autoridade, né? Tava na mente dele. Tava na mente dele, né? Então eles encontram o Temet, que é um dos vizirs, né? E a primeira coisa que eles notam é tipo, pô, esse moleque é novinho, né? Tipo, 14, 15 anos, estranho. Mas aí eles falam, eles pra mim que dá... eles meio que pra dar uma desconversada, falam, não, a gente é de outro distrito e tal, tal, tal. E o Temet... Ele tá desconfiado, mas por enquanto. Enquanto aceita, né? Ele fala, beleza, vou dar um tour no lugar pra vocês, né? Então a ideia geral. Aí é meio que um world building de Amonkhet, né? Só então, uma coisa, Grilo, a Nissa tá junto nessa parada? Ah, sim, ela tá sempre ali. Não iam estranhar ver uma elfa ali no meio? Porque não tem elfo, né? Eles olham pro grupo de Planeswalkers e acham estranho na hora. É suspeito, altamente suspeito. Né? Eles olham pra Liliana e, tipo, e chega, nossa, como é que você tá usando essa roupa nesse calor desgraçado? Esse tipo de coisa. Boa. Então, entre nesse biquíni agora. Disso. Aí então, eles estão lá fazendo o tour pra cidade, cara. Tudo super limpinho, assim, tudo bonitinho. Aí eles vêm lá, as múmias tá fazendo todo o trabalho pesado, sabe? Limpando, carregando coisa. Não tem nada a ver com bolas, né? A primeira coisa que eu pensaria. Tudo funcionando certinho, né? Tá certinho, em ordem. Não tem nada a ver com bolas. Eles veem que tem bastante gente lá só treinando. O que as pessoas mais fazem é treinar. Eles chegam, ué, por que eles estão treinando? Aí eu também te olho assim, ué, vocês não sabem? Eu acho que esses aí estão treinando pra fazer o trial do Ronas. Eles falam, ok.
As provas, né? Então, as provas. Já descobrimos aí o nome de um deus e já sabemos que tem uma tal de provas aí. Sim. É, bom, em geral, assim, ó, resumindo o world building. Então, eles têm aí a Mooncat. A Mooncat é um lugar super limpinho e essas booms aí que fazem todo o serviço são os Anointed, né? Eu não sei como é em português. Ah, não vou lembrar agora. Mas, enfim, essas são múmias, são pessoas que morreram durante os trials, as provações, né? E eles foram magicamente ressuscitados para fazer esses serviços, enquanto o resto das pessoas tem bastante tempo para treinar, né? E aí, toda a ideia é assim que os trials, ou as provações, que se você passar em todas, você vai ter um lugar ao lado do Deus Faraó. Oh. Você vai ter um lugar eterno ao lado do Deus Faraó. E todo plano tem esse culto às deidades, né? Então o plano tem cinco deuses. A Oketra, que é a deusa da solidariedade. O Kefnet, que é o deus do conhecimento. A Bontu, que é a deusa da... É da Glória? Não lembro. Não, na Glória. Acho que é a deusa da Glória. Glorificada. Bontu a Glorificada. É, eu não lembro se é da Glória. Acho que é outra palavra, mas... Acho que vocês entenderam, né? Aí a Hazoret, que é a deusa do zelo, e o Ronas, que é o deus da força. Então, e também, acima deles, tem o deus Faraó, que... O nome nunca é citado, pelo menos para as pessoas. Ninguém sabe o nome dele, só sabe que é o Deus Faraó. Que aqueles chifres lá gigantes que estão lá representam ele. Okay. Aí do grupo, quem fica mais embasbacado é nada mais nada menos que Gideon. Porque no estilo clássico de deuses gregos, os deuses de Teros são uns escrotos. Tipo, love me ou morra. Uhum. E pra quem não sabe a historinha do Gideon, assim, resumindo bem por cima, ele foi enganado pelos deuses. Ele foi meio que enganado pelo Elliot. E ele tentou matar o Erebus. Aí foi tipo uma arrogância extrema, né? Tanto, e foi por causa disso que... Ele acendeu os amigos dele morreram. Os amigos dele morreram. Então isso. Ele tá sempre assim. Então... Mas assim, ele olha pra esses deuses de Amonkhet e ele fica embasbacado, porque os deuses de Amonkhet se acham superiores. Eles andam entre as pessoas, eles estão sempre falando com as pessoas, ajudando, mas fica, uou! Talvez essa seja a minha nova casa, E, enfim. Aí o Temet vira assim pro Gideon e fala... Dona Oketra aqui vai cuidar de você. E a Oketra olha pro Gideon e imediatamente sabe o nome dele, o nome de verdadeiro dele, que é Kifion. E ele fala, você é um dos meus. Nossa, ela lê pensamentos você... também? Não sei direito como funciona esse negócio, não, mas... Aí ela fala, Kifion Eros, você irá comigo? E os outros ficam... E os outros estão com um destino incerto ainda, né? Então, o Temet te dá um cantinho lá pra todos eles dormirem. Tem pensa ainda, tá aí? Tô. Desculpa que de repente deu um silêncio aí. Eu muto de vez em quando. Porque tem muito som aqui em volta. Sei que. Eu não estou em Amonkhet nesse silêncio todo. Eu estou em Ravnica. Ah, é. Aqui é Rakdos. Mas vamos lá. O Gideon. De Rakdos. só o Gideon tipo, teve ganhou um deus pra ele. Os outros estão ficando meio. A gente vê o que faz depois, né? É. Então o Temet vai lá e mostra os aposentos pra todo mundo e fala: você pode dormir aqui, tal. Aí o Gideon vira pra Xana e fala, nossa, eu tô gostando desse lugar, tipo, esses deuses são diferentes, eu consigo sentir um carinho por eles. Aí a Xana vira, pô, tá ligado que é o Nicolaus que manda nessa parada aqui, né, você pode confiar neles mesmo? Aí o Gideon fala, tem muita coisa que eu não entendo nesse plano, mas eu posso dizer que pelo menos a Oketra é um ser gentil, né? É bom que veio a Xandra com essa injeção de realidade, né, não esqueça que o Nicolaus manda nessa porra aqui. Bom, enfim, eles estão conversando lá na sacada, de repente houve uma maior confusão, né? Uma maior baderna, né? Aí elas veem alguém correndo lá no meio falando: não, as horas são uma mentira, o Deus Faraó é um invasor e tal. E basicamente blasfemando, correndo e blasfemando a plenos pulmões, né? Então tá lá os guardas correndo atrás pra levar ela pra. Sabe, levar ela lá pra o cantinho, sabe?
Aí Xandar vira pro Gideon e fala, oh, a gente não vai ajudar? E o Gideon fala, ah, a gente não precisa ajudar todo mundo, aqui não é Kaladesh que tá tendo uma revolta, sabe? Então, pode ser, a gente tem que ver isso com calma, a gente não pode se envolver assim direto. Ok, não é muito característico dele, né? É, mas tudo bem. É, eu vou ver com calma, porque ele ainda tá meio embasbacado, né? Então ele tá lá todo querendo ao Ketra, né? Com toda a admiração, tanto que de noite ele vai lá procurar ela, e ela vira e fala, ah, o que você quer que tenha uma Yora? E ele fala, você... Uau! Ou melhor, não quer, o que você procura? Quer fica meio estranho. Ah, bom, agora sim. É legal que eles curvam, né? Não curvam, os dois custam a mesma coisa em cartas. É, três manas e três manas, né? Não, o Ketra custa quatro manas. Quatro? Pensei que era três. Três manas, três, seis, double strike. Não, é. Quatro, três e uma branca. Ah, golpe duplo indestrutível. É verdade. Bom, enfim, enquanto isso a Dona Anissa tá tendo uns pesadelos. Tipo, não, ela tá sentindo os gritos do plano, né? Tá sentindo que o plano tá morrendo, tá corrompido, essas coisas, né? Então, que a Anissa é sensível a essas coisas, as lilines do plano, né? Ah, sim, sim. É, agora vem a explicação do splash dela. Não, ainda vai levar um pouquinho de tempo. Tá. Ainda vai ter explicação. Assim, pelo menos especificamente pra ela ter ficado azul no novo PW dela. Aham. Enfim, ela vai lá e acorda suando frio, né? Então ela fica, ela tá toda perturbada, assim, e cara, não dá pra ficar aqui parada. Eu vou dar uma volta e Xandra vai junto, né? Certo. Então elas vão lá passeando, sabe, fazendo, dando conversa de vida, sabe, nutrindo amizade, basicamente, né? Porque verde e vermelho, né, se dão bem. Então eles vão lá e acham um monumento a Ronas. Tem entrando lá mais fim de fazer nada, só olhando assim, e tá, beleza, vamos entrar aí dentro pra ver se alguém pode te ajudar a gente, né? Aí dentro eles acham uma vizira, a Rapatra, que é a dona das cobrinhas. Ah, sei, além da verde e preta. Isso, essa mesmo. É uma pessoa super simpática, né? Engraçado, porque geralmente, quando. Eu acho que é a primeira lenda em muito tempo que eu vejo que é verde e preta e não é escrota. bem observado. Aí então ela, tipo, ela na hora já acha essas duas aí meio curiosas, né, meio diferentes. É, ela, tipo, saca na hora que essas duas não são de algum lugar bem longe, né? São as forasteiras, né? É, então ela dá lá o crash course sobre as provações, né? Então, bom, é assim que funciona aqui, tal, são os múmias aí que ajudam a fazer todo o serviço leve, pesado. E, cara, se você tiver alguma dúvida, você pode perguntar para os Zeus, eles não têm o menor problema de te ajudar. E aí ela fala das horas. Ah, então, são 5 horas ou 6? São 5 horas. Aí fala, são as horas de quando o Deus Farol vai voltar, né? E o tempo está se aproximando. Tá vendo aqueles chifres estranhos ali? Quando um dos sóis chegar bem no meio, as horas vão começar. Eu pergunto, tá, e quando é que vai ser? Em 2 dias. Uau! Chegaram no momento certo. Rápidos Cast. Aqui é DR. Olha, na hora. Em algum momento tem explicação do que são esses chifres no horizonte? Sim, de certa forma. Acho que na história de quando o Nicobos começa a dominar o plano, ele explica que é meio que vaidade mesmo, sabe? Só porque ele. Mas é um encantamento que ele colocou ali pra todo mundo enxergar? Ou é um monumento a ele? Não, é só um monumento a ele. Ah, tá. É só massagem de ego. Ah, tá. Fica alinhado exatamente com os sóis aí pra você ficar observando quando chegar a hora. Isso. Okay. Aí chega, beleza, Então aí a Rapatra foi super útil, aí depois, beleza, tirou umas dúvidas e foi embora. Então eles vão lá passeando, eles vêm um monumento meio abandonado, né? Chega, vamos dar uma olhada nisso aí. Aí então a Anissa tá lá fuçando e percebe uma coisa estranha. Então, assim, quando ela tá vendo lá os. Não é frescos, é... Vitrais? Não, vitral é coisa de vitrais. Não, é os... Ah, esqueci o nome. Enfim, os desenhinhos na parede... Hum. Percebe alguma coisa estranha.
os desenhos que pertêm a Nicobolas são muito mais novos do que os outros. Olha, que estranho. E fica estranho, né? Porque então, o Nicobolas veio muito depois da criação de Amonkhet. Então, Nicobolas não criou a Amonkhet. Ele corrompeu. E isso afetou a Amonkhet e seus 8 deuses. 8? Sim, 8! Você só tinha falado de 5, um de cada cor. Pois é, né, mas ela tá, a Anissa tá lá no desenho e fala, não, 8 deuses, mas só tem 5, não, todo mundo fala que só tem 5. Aí fica aquela coisa meio estranha, né, bom, tá bom, vamos continuar explorando aqui. Aí ela viu uma linha de sarcófagos assim, e chega, nossa, pra que serve isso? O que são essas caixas? Aí de repente elas ouvem alguém falando, o que vocês estão fazendo aqui? Aí aparece lá o Gideon com um dos cartuchos no pescoço dele, né? Que em Amonkhet. Oi? Não tô. Um dos cartuchos. Né? Tá lembrando que faziam em Bunch, que é pra onde ele foi, né? Também. É que usava-se insígnias, né? Esses cartuchos também são símbolos de. É, de certa forma. Né? De certa forma, esses cartuchos, assim, toda vez que você completa uma aprovação, você ganha um cartucho. Então, o Gideon tava com o primeiro cartucho branco, que era da Alketra, né? Bom, enfim, ele apareceu e falou, o que vocês estão fazendo aqui? Aí a Xandra vira e fala, a gente achou essas caixas aqui. Aí depois eles ouvem uma voz imponente. Isso são sarcófagos. E aparece lá a Alketra. Aí, mano, a Alketra manjadora já percebe que tem alguma coisa acontecendo, né? Ela vira pra mim e falou, você andou falando com esta terra, Nissa Worldbreaker. E ela falou, sim, eu senti que este mundo está morrendo e está com muito medo. E ela não, aí a Alketra não falou nada. Ela falou, se limitou a falar, esses sarcófagos são, você não pode chegar perto. Por favor, se retirem. Ih, caramba. Mantendo o mistério. Tá, então beleza. Então começando aí, a Nissa vira e fala, e o que aconteceu com os outros três? E a Alketra vira e fala, eu não tenho memória de antes. Antes do quê? Eu não sei. Eita. Já tá. Aí a Vila vira pro Gideon e fala, vamos lá, campeão. É hora da sua próxima aprovação. E o Gideon vai lá atrás, porque a Helena tá todo assim, com os olhinhos estrelados, né? É, pro Gideon deve ter sido fácil, hein? Ele é indestrutível, pô. Pô. Aí a Xandra tá mó, pô, você tá largando a gente? Aí o Gideon fala, pô, pra mim é importante, esses deuses são diferentes, cara. Eu vejo vocês depois. Então a Xandra fica toda putecida, mas a Nissa nem se entende, né? Aí a Nissa ataca real pra Xandra. Xandra, Nicobolas não fez esse mundo, ele corrompeu. Então ela fica toda a história lá dos deuses que sumiram e tal, né? Que alguma coisa aconteceu. E que Nicobolas, de algum jeito, alterou a mente dos 5 deuses que estão aí ainda. Ok, e eles agora estão obedecendo provavelmente os desígnios do Nicobolas, né? Agindo de acordo com o plano dele. E se a gente viu até agora que quem manda no plano são os 5 deuses, por teoria, né, através dos puppets ali, quem manda, na verdade, é o Nicobolas. Com certeza. Enfim, elas voltam lá pro hotelzinho delas e vão dormir. Enquanto isso, Liliana tá de boas, comendo lá umas uvas. E a Jace aparece e começa a conversar, né? Sabe como é a relação entre os dois, né? É quente. E a Jace é quente. Sim, a Liliana ainda tá lutando contra os demônios internos, né? Tá lá o Raven Man falando, você tem que matar os demônios, porque senão você nunca vai ser livre e tal. Aí aparece o Jace e eles começam a conversar, né? Eles começam a falar sobre quantidade meio que elevada de zumbis em Amonkhet. Aí eles falam, pô, o que é aqueles zumbis no meio do deserto? É alguma coisa do plano que eles simplesmente, os mortos, quando estiverem lá fora, simplesmente levantam e fazem toda essa zona. E essas múmias aí? Essa eu também não sei explicar, elas são diferentes, elas são muito bem controladas e tal, né? São as múmias brancas. Sim. A Liliana consegue dar ordens e manipular esses zumbis brancos? Acho que a gente vai ver uma coisa. Nesse capítulo mesmo que a gente vê sobre isso. Mas adiantando a resposta, não.
Ah, ok. Ela, então, ela é preta, né, por princípio, por se identificar com a cor preta, mas ela também não tem a capacidade, então, de manipular magia branca, pelo jeito, né, magia que exige mana branca. Né, diferente do Nicol Bolas, que pelo que o Mago falou, apesar de ele se identificar com a ideologia das cores grises, ele é capaz de manipular outras cores também, porque ele aprendeu. Porque ele é dragão milenar de sei lá quantos anos... Que imagina das coisas, né? Ele é da época de formar bando, pô, ele sabe. Então, é bom, eu não lembro direito como a conversa foi, mas cedo ou tarde eles conversam e cedo ou tarde o Jace acaba aprendendo que Liliana só veio aqui pra matar o Hazoket. E mais nada. E o Jace vira e fala: você tá ligado que o Guido vai ficar super puto quando ele descobrir isso, né? É, ia falar: foda-se! Não esperava menos da Liliana. É. Enfim, enquanto isso, a Liliana tinha mandado uma sombra lá pra dar uma explorada. E fala: ah, achei uma coisa interessante. Chega aí. Então eles estão lá passeando. E eles acham meio que o lugar onde essas múmias são feitas, né? Então você percebe que eles são corpos reanimados. Mas assim, no primeiro momento da reanimação eles começam a se debater, né? Eles se comportam como um zumbi qualquer, mas aí... as outras múmias colocam um cartucho neles que controla a mente deles. Ah, olha, é através dos cartuchos? É através dos cartuchos. Enfim, né? Então eles estão lá dando uma explorada. Aí eles veem lá as inscrições nas paredes que Hazoket está além do portão, que é o portão que vai abrir na primeira hora que... quando as horas começarem, né? Aí fala: bom... Então Hazoket estaria no... paraíso, porque Hazoket seria o último teste, né? Então ele está além do portão no paraíso esperando para testar. O último teste é o demônio? Bom, vamos ver. Ah, e é nessa hora que o Jace descobre que a Liliana não está tentando fazer isso, né? Que ela veio só para matar o demônio. Então, aí que eles estão lá fazendo essas coisas, de repente descobrem que eles estão lá, o Temet descobre que eles estão lá e fala: vocês não podiam estar aqui. Eu sabia que vocês eram forasteiros. Eu sabia. Então, claro, pô. Que grupo mais estranho, diferente dos outros. E é nessa hora que a Liliana descobre que ela não consegue controlar as múmias por causa dos cartuchos. Ah, boa. Então, cara, aí começa a treta, né? Então a Liliana vira pro Jace e fala: cara, eu não consigo controlar essas múmias. E as múmias estão indo pra cima deles. Então, eles tentam falar: não, ó, seu deus faraó é um desgraçado. Mas é claro que, do jeito que as coisas são em Amokesh, o Temet não quer nem saber. Eles ofenderam os outros também, né? Sim, o Temet chega e fala: cara, eu procurei o certificado de nascimento no monumento de conhecimento, não achei vocês, então, cara, desculpe, mas vamos vir aqui conversar. Se eles estão achando tão estranho, eles provavelmente não encontraram planinautas antes, né? Não, com certeza, né? Ah, isso mostra alguma coisa sobre o plano. Ele estava meio isolado do resto do multiverso, né? Senão, de vez em quando, poderia aparecer um planinauta lá solto e falar a verdade para eles, descobrir facilmente que tinha alguma coisa errada. Enfim, aí os momentos estão chegando para cima deles, então... o Jace tem que fazer o que tem que fazer, né? Então, ele controla o Temet que tá controlando as múmias. Então, ele faz, se esforça pra mandar as múmias embora e os dois saem correndo de lá. Dá certo? E dá certo, eles conseguem fugir, né? Mas aí a coisa tá ficando meio estranha, né? Bom, enquanto isso, Dona Anissa está indo para o Templo do Conhecimento pra ver se o Kefnet consegue ajudar com alguma coisa. Kefnet é o deus azul. É o deus azul do conhecimento. Boa. Então, ele vai lá e ela vai lá e entra no trial e dane-se, né? Então ela vai lá e faz os trials que é um monte de mind games, né? Não é tão... O princípio não é tão relevante assim pra história. Ela toda, passa. Toda a maluquice que ela faz. Não, calma aí. Toda a maluquice que ela vem. Então, várias coisas. Ela vê os Eldrazi e tal... Enfim, sabe, é aquele barato de sei lá, de sopa de cogumelo, sabe? Ela vê um monte de coisa. Ok.
Deu um baratão legal. É, assim, aí de repente ela... Bom, enfim, ela vê uns anjos falando, um anjo falando, não, Nissa, pare de ser uma peça, seja a mão que move as peças. E sabe, foi uma viagem. Aí do nada aparece uma voz imponente. Quem está fazendo graça com minha aprovação? Aí ela olha pra cima, tá só lá um deus pássaro gigante com, oferecendo uma fera. Uau, é o Capnet. Fala, é o Capnet. Quem é você, mortal? E aí você fala, ah, eu só quero saber umas respostas. Aí ele fala, que, então é por isso que você veio, pra conseguir respostas? Pois eu vou te dizer uma coisa, mortal. Conhecimento não é um presente, tem que ser merecido. Só quem merece pode ter conhecimento. Se você não merece, você não merece nada. Na verdade, é melhor. Acho que o melhor presente que eu posso te dar é fazer você deixar de existir. É melhor nada do que ser ignorante. Nossa! Que, pois é. Que Deus então, exagerado. É, pois é. Na verdade, Capnet aparece bem pouco na história, então eu queria entender melhor de onde veio isso aí, né? E será que ele tem capacidade de fazer um Planinauta deixar de existir? Bom, não sei, nunca saberemos. É, por quê? O que acontece depois? Já vamos chegar lá. Calma aí, você está tentando... Você está sendo precoce. Mas enfim, então o Kefnet começa a atacar a mente dela, né? Aí ela se resistindo. Aí ela percebe uma coisa interessante. Ela percebe que esse deus, assim como os outros deuses, está intimamente ligado ao plano, como se ele fosse parte do plano. Então significa que ele é feito de ley lines. E para quem não sabe, ley lines podem ser manipuladas pela Nissa. Então, ainda assim o bicho é um deus, né? Então ela se esforça para controlar uma das ley lines dele, só o suficiente para fazer ele não querer mais matar ela. Olha, e dá aí, certo então. E dá certo, vira. Tá bom. Você passou pela aprovação. Já pode se retirar. E é mais ou menos nessa hora que a Nissa ganha sua coloração azul. Que ela, de certa forma, conseguiu fazer meio que uma manipulação meio que mental, que é uma coisa mais de magos azuis, né? Ok. Como eu não jogo muito de azul, eu gosto de pensar que ela foi contaminada pela mana azul. Contaminação do azul. Contaminada pela ciência, pelo conhecimento. Tipo o óleo ferixiano, né? Tocou naquele negócio e agora é difícil. Então ela se manda do lugar de provação, né? É. Enquanto isso, Gideon. Você tá falando ainda, Edith? Não, pode ir. É. Então, enquanto isso, Gideon está lá com o Alquetra e fala. E eles chegam lá no monumento de Bonto. O deus preto. A deusa preta. Que é a aprovação da ambição. Aí ela chega e fala, bom. Você vai juntar com esse grupinho aqui pra fazer o trial, beleza, Guilherme? Eu vou fazer outras coisas, então seja bom com seus amiguinhos. E falando rapidamente, ela colocou o Guilherme nesse grupo porque um dos membros do grupo sumiu. O membro faltante aparentemente é um blasfemador. Saiu correndo, não quis fazer trial, né? Então... Gideon tá lá pra. Tava pra substituir. Então o Gideon falou pra todo mundo, beleza, tal, tal, tal. Aí eles falam, beleza, vamos lá pra fazer o trial. MP, esse trial não é brincadeira, viu? Então eles entram meio que num monumento e cada sala é uma armadilha mortal e sempre morre pelo menos um, às vezes dois, às vezes três. Que bom que o Gideon é imortal. Que bom que o Guilherme é imortal, inclusive é por isso que ele sobrevive. Então, eu não acho que é necessário a gente falar com muitos detalhes de cada parte do trial, né? Mas, assim, só o resultado. Por exemplo, tem uma sala lá que alguém tem que ir lá puxar tal alavanca, mas quando puxa a alavanca, começa a sair um monte de gosma ácida e mata o cara. Aí depois tem outra sala que tem dois botões no chão, que aí tem que ficar duas pessoas apertando o botão. E aí eles vão ter que ficar na sala enquanto o resto continua, blá blá blá. Então é um monte de gente, é um morrendo atrás do outro, né? Alguém se inspirou em Indiana Jones. Ou em Jogos Mortais. É verdade. Ou naquele pequeno segmento do filme do Dungeons & Dragons que tem um labirinto cheio de problema pra resolver, cheio de armadilha também. Mas vamos falar de coisa boa.
Que é falar de coisa boa, assim, não decepcionante. Não tem nada de boa aqui. Enfim, é mais ou menos. 20 entraram e 9 chegaram no final. Uau. Então, parece a minha turma do mestrado. E nessa hora tá tipo despedaçado, tipo, nossa, cara, a gente deixou tanta gente morrendo e o resto do grupo tá nem aí. Eles chegaram, não, a gente tem que continuar indo porque a gente desonra se a gente desonraria a morte dos que ficaram atrás, né? Tem que continuar indo, né? Ok. Então eles chegam até o topo lá do monumento, né? Tá lá a Bonto, assim, toda esperando, sentada. Vira e fala, vocês me deixaram esperando. Que tinha um limite de tempo nessa trial também. Aí, entre ela e eles, tem meio que um riozinho cheio de serpentes venenosas. Aí ele pergunta, tá, como é que a gente vai cruzar isso aqui? Bom, vocês têm que pagar o pedágio pra vocês poderem usar minha ponte. Aí pergunta, tá, qual o pedágio? Aí ela chega e fala, um coração. Aí o Jeru, que é o líder, ele fala... Ah, um coração pra todos nós? Eu acho que a gente consegue um coração pra cada um. Nossa, então só metade deles vai passar. Isso, então, cara, começa a treta, né? A gente se matando, arrancando o coração, colocando na balança pra poder cruzar, né? Nossa. É, então... Interessante, e né? E o Guidão, puto, isso tá horrorizado, né? Tipo, nossa, caralho, velho. Aí chega na hora do Jeru, que tá lá com um super amigão dele, e fala... E o amigo do Jeru vira e fala, cara, não vou lutar com você, eu não posso te matar. Aí o Jeru olha pra ele e fala, eu não posso te proteger dos outros. Então, acho que a gente sabe o que tem que fazer, né? Então, esse cara deixa o Jeru matar ele e arranca o coração e pronto, né? Aí, mano, e o Gideon tenta parar o dinheiro de matar o amigo dele, mas os outros seguram ele, né? Então, pô, o Gideon tá... despedaçado, sabe? Acho que tem essa imagem na carta. Sim, é Cruel Reality. Isso, é essa que eu tô pensando. É, inclusive é dessa hora. É. Que Jeru tá afogando lá o irmão dele, enquanto o Guilherme tá todo chocado lá atrás. É uma imagem tensa, né? Uhum. Expressa bem no momento. Então, quatro passaram e o Guilherme tá lá só olhando assim, a Bonto chega e fala, você não pagou o pedágio. Ele fala, eu não vou pagar porra nenhuma, imposto é crime, não. Enfia o pedágio naquele lugar. Então, cara, aí a Bonto chega e fala, cara, você é bem ignorante no nosso mundo, né, daquela puta bronca, né, não. Agora você tá sabendo como são as coisas aqui, né, você chega aí conta, se achando bonzão, achando que todo tem que ser do seu jeito de justiça, mas... Não é bem assim, Kition. Você acha mesmo que a gente deixou você participar dos trials porque você queria glória? Não, senhora. É só pra mostrar pra você como as coisas são aqui. E aqui é assim que as coisas funcionam. A gente recompensa a ambição. Uau. E ainda assim você só fica aí julgando, né? Eu não tenho mais nada a falar com você. Por favor, se retire. Saia do meu templo. E aí ele sai? Aí o Gideon chega, mano, não vou tretar com uma deusa, né? Então ele vai lá, sai pela porta dos fundos e à medida que tá saindo ele percebe que tem as múmias tão carregando toda a galera que tava morrendo nesse trial, sabe? Ele percebe que gente sem braço e tal, e aí percebe, cara, que as pessoas quando morrem nos trials eles são levados pra virar essas múmias que são os servos, né? Então ele fica se perguntando, essa morte viva aí é uma bênção ou escravidão? Boa pergunta. Então ele fica desencantado, né? Então ele tava com o cartucho da Praia da Alqueta, tipo, ele arranca e joga no chão e fala, não, mano, eu vou matar esse deus faraó aí que eu não quero nem saber. Então ele tá resoluto agora. Ele falhou na prova da ambição e não completou os trials, então. Não, senhor. Uhum. Inclusive, ele só completou o trial da Alcatra que aconteceu off-screen. Eu não faço a menor ideia do que ele teve que fazer. Ok, e agora ele caiu na real, né? Tá disposto a enfrentar o líder, agora, líder do agora ele caiu na real. Não. É um mundo controlado por bolas e é tudo uma droga. Ok. Bom, aí tem uma historinha aqui explicando tudo o que aconteceu com a Samut, que é a dona que tava saiu pelas ruas gritando que o Deus Faraó era uma mentira, né? Então, resumindo.
ela e os a crop dela, né? Tava lá, acho que tá se preparando pra começar os trials, alguma coisa assim. Eles se preparando pra treinar. Aí alguém teve uma brilhante ideia. Ah, tem uma coisa que sempre quis fazer. Ver o que tem lá fora do Heckman. Aí eles falam, beleza, vamos fazer isso. E lógico que um monte de gente morre, lá, lá. Desculpa, eu tava meio que quase dormindo nessa história, então não é muita coisa, né? Mas coisas tristes acontecem. Então isso afetou a Samut pra sempre, né? Então ela tá. Desde que isso aconteceu, desde que ela saiu da segurança da cidade e viu os horrores que tem no deserto, ela tava meio com uma fé abalada. Ok. Então pula um pouquinho pro futuro, um pouquinho antes dessa história começar, mas ainda assim mais pra frente. Ela tá lá, tá pra começar os trials, mas ela, assim, ela ainda tá meio que abalada, né? Então ela decide ir pra um dos templos proibidos, um dos monumentos proibidos, assim, pra ver o que tem por lá, né? É escondido. Aí ela tava lá indo os hieroglifos. Esse é um dos templos em que a Nyssa também descobriu as coisas, a Chandra Sim. junto. Ah, tá então, bom. Então, né, que entende, alguma coisa assim. Aí então ela tá lá lendo. É uma linguagem meio antiquada, então ela não entendia tanto, assim, mas ela conseguiu reconhecer uma palavra. Trespasser. Como é em português mesmo? Trespasser. Eu sei o que é, mas. Invasor. Invasor. Assim. Isso. Intruso. Intruso. E ela percebeu que é uma palavra associada ao deus faraó, né? Associado ao Deus Faraó? Intruso? Eita! Ela percebeu, não, Deus Faraó é o grande intruso. Não é desse mundo, foi nascido em outro lugar, ele veio e se foi e deixou o maior desgraça aqui. Ele não salvou da calamidade, ele causou. Então é nessa hora que ela sai correndo falando pra todo mundo que Deus Faraó é uma mentira, ele é um intruso e tal, e... Enfim. Ah, ela descobriu tudo, então. Só que imagino que ninguém vai acreditar nela, né? Não, claro que não, né? Porque pessoa nascida lá na lavagem cerebral. É. Engraçado, né? Isso é meio que um paralelo com a... Pode, né, ser feito um paralelo com a realidade, assim. Uma pessoa, às vezes, desperta, acha que sabe uma verdade, descobre alguma coisa, ninguém mais acredita, porque todo mundo está satisfeito. O modo digital está muito acostumado a servir do jeito que está, né? Legal. Essa parte de apagar a memória dos deuses também, né? Tem a ver com. Pode ser também passado para, sei lá, marketing, manipulação em massa e tal. É bem deuses americanos isso aí. É interessante que as histórias podem ser extrapoladas um pouco para a realidade. Né? Tem certas metáforas aí que são cabíveis. Aliás, são escritas por humanos, né? Então. Por pessoas que têm influência, experiência. Tá. Sim. São escritos por cachorros, por exemplo. Mas a Samut falando tanta besteira assim, no, na visão de quem tá lá, eles não iam tentar matar ela, prender ela, alguma coisa assim? Tentaram prender ela, inclusive eles conseguiram. Ah, prenderam. Então ela tá lá no cantinho dela, né? Aí aparece o Jeru pra salvar ela. E tipo, eles são amigos, mas tá meio estranho assim, né? Porque nos olhos da Jeru, ela é uma blasfemadora que só tá falando um monte de bosta. Não, ok. Aí a Samut chega e fala, não termina a última aprovação, que depois da última aprovação a Hazoretti vai lá e mata o provado pra ser levado pra além do portão, que seria o paraíso, né? Então ela fala, não faz isso de Jeru porque vai ser pra nada. Aí o Jeru fica puto e tal, né? É como se esperar, né? É. Mas... O Jeru acredita? Não acredita. Ele nem por um minuto, ela fica o tempo inteiro achando que a Samut só tá falando bosta e pronto. Ok. Bom, enfim, aí a Samut vira pro Jeru e fala, eu vou falar pra Hazoretti, tipo, opa, lá, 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 lá. Então ela sai correndo em direção lá pra falar com a Hazoretti. Aí então lá, enquanto a Hazoretti... E fala, Hazoretti, quero falar com você. Ela fala, beleza, vamos dar um papo. Aí Hazoretti põe uma vela no chão e fala, a gente vai falar até essa vela acabar. O que você gostaria? Aí então ela fala, ah, cara, eu não quero que você mate meu amigo, né? Aí ela começa a dar aquele migué, né? Não, acho que tem alguma coisa estranha e tal. E a Hazoretti começa a ficar puta. Não, isso aí é blasfêmia, é sacrilégio. Você não pode fazer isso, é isso que o dinheiro quer, tal, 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 tal.
Então, ó, fica nessa discussão por um tempo, né? É um pouco temerário deixar uma deusa puta, né? Uhum, sim. Eu não ficaria perto de uma deusa puta por muito tempo, não. Sei. Então, ela importância o Razanete, então ela chega e fala... Anointed! É ungidos. Ungidos. Isso. Prendam lá! Então, vão lá os ungidos e... E prendem Razoret. Então, o que acontece em Amonkhet com esses criminosos e tal, é que eles são presos até chegar a hora do último trial, que tem o trial todo dia, se não me engano. Aí, nossa, quando chega a hora do último trial, os provados vão lá e tem que matar todos os dissidentes. Então, eles têm que colocar nossa mochila numa geladeira pra matar depois, mais ou menos, sabe? Caramba, que tenso. Se o Digero chegar no fim, ele vai ter que matar a amiga dele. Exatamente. Uau. Mas felizmente, Gideon e Chandraya aparecem lá pra quebrar todos os sarcófagos e soltar a galera, né? Mas aí, inevitavelmente, eles se metem no meio da treta. Mas eles são plurinautas, eles podem teleportar pra onde eles quiserem. É, mas não é tão simples assim também, não, né? Tem que terminar o que começou aí. Enfim, aí eles vão, de algum jeito, vão acabar parando na arena e a Razoret vira e chega. Dissidentes vieram para... Sua hora chegou em frente no último trial. Então começa a treta, né? Mas, tipo, eles... Os dissidentes, né? São os intrusos, a Gatewatch, né? Sim. Então, a Razoret convocou eles pro último trial, mas eles não passaram pelos 4 trials anteriores. Não, veja bem, eles não vão passar. Não é pra eles passarem pelo trial, é pra os outros matarem eles para os outros passarem no trial. Ah, tá, entendi. Ok. Então é meio que uma treta de. Como é o nome? Meio que uma arena de gladiador, sabe? Uhum. Mas é meio injusto, né, colocar um habitante de Amonkhet pra tentar matar as sentinelas, que são planinautas, mas tudo bem. Bom, enfim, treta vai, treta vem, eles conseguem, todo mundo de gente morre menos a Gatewatch. Aí, como esperado, né, aí Jeru vai lá todo competente na frente da Razoret e fala, a Razoret chega e fala, Jeru, você quer receber minha bênção? Aí fala, sim, eu quero. Então a Razoret começa a se preparar pra usar o forcado dela pra matar o Jiru. Bela benção. É, bela benção. É. Aí que ela faz isso, a Samet pula pra cima do Jiru pra tirar ele da frente e o Gideon, que adora se meter no assunto dos outros também, aparece na frente pra usar pra criar um escudo pra Razoret não conseguir, né? Mano, aí o Jiru fica lívido. Ah, como você pôde... Você lembra da história de... Lá a história de Wonderlight, quando o Gerhard passa na frente do Vorat? Quando o Gerhard salva o Vorat. Ah, sim, sim. E o Vorat fica puto porque ele vai ficar em desgraça. Sim. É uma coisa, a mesma coisa. Sim, sim. E minha chance se foi, blá, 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 blá. Mas a Razoret não fica muito presa a isso porque as horas chegaram. O solzinho chegou entre os chifres. Então as horas começaram. Então todos os deuses se viram e começam a ir em direção ao portão pro além. Ah, eles largam o que estão fazendo e vão recepcionar o deus farol. Uhum. Ah, tá. Exatamente. Então a treta vai começar. Então é aí que acaba a história de Amonkhet e começa a história da hora da devastação. Ah, ok. A Gatewatch está salva, o Jiru e a amiga dele também estão salvos. Nesse momento ainda? Salvos, bom, eles não morreram ainda. Ainda. Tá. É, ainda. Então, começa a primeira hora, seria a hora da revelação. Que seria a hora que os portões abrem para o paraíso. Então, tá todo mundo de Amonkhet lá com aquela puta expectativa. Não, Deus Farol, nos traga a graça. Ele nos traga o ar da sua graça e o portão começa a abrir. Aí vem todo mundo, aí quando termina de abrir, atrás só deserto, Eita. Monte de nada, só aquele solzão, deserto e nada, todo mundo fica, ué? Era uma mentira. Assim, isso era o paraíso?
Aí de lá aparece um demônio. Olha ele aí. Sim, Hazoketh. Esse demônio lá com aquela com esse sorriso malicioso sai voando. Aí chega às beiras do rio do Luxa, que é o rio que supre toda a cidade. E ele faz uns cortes no braço e deixa o sangue dele cair no rio. E que acontece isso, o rio inteiro vira sangue. Uau! E tudo que estava dentro, que vivia no rio agora morre. Então começa a boiar peixe, jacaré, hipopótamo, tá tudo morto. Lembra a praga, uma das pragas do Egito, né? Que a água virou sangue. Sim, é. Sim, exatamente. Aí todo mundo olhando assim, nossa, what the fuck, cara? Aí Samut vira pro Jiro e fala, haha, não falei. Boa. Aí o demônio chega e fala, e começa a gritar, chamando a Liliana pra chincha. Liliana, chega em mim. Liliana, velho, você não pode se esconder de mim. Então ela chamando pra chincha, né? Agora é a hora da Liliana então, fazer. E agora a Liliana... Ela foi fazer em Monquete. Aham. Então, a Liliana vai lá e confronta o Hazoketh, né? É. Então, a treta não é super importante pra história, né? Então, é tipo... Quem sai vitorioso? Bom, a Gate Watch sai vitoriosa. Boa. Porque foi 5 contra 1, né? Boa. Então, fica meio complicado, né? Então, foi uma puta treta, todo mundo ajudou, o Gideon ajudou mesmo, estando puto com a Liliana, porque ela arrastou todo mundo nesse tudo. Uhum. E o jeito que a Liliana mata ele foi tipo, ela zumbificou todas as criaturas mortas que estavam no rio e foi jogando pra cima dele até ele morrer. Nossa, deve ter sido muita criatura. Foi tipo praticamente um Sharknado de zumbi, sabe? Que mágico. É. Aí eu não acho que é necessário entrar muito em detalhes nisso aí, porque a única coisa que importa é que eles mataram o Hazoketh. Ok, a Liliana tem uma marca no braço ali, fez mais um xizinho, né? Agora só falta um. E assim, acho que é só suficiente dizer que o Hazoketh deu muito mais trabalho do que o Grizzlebrand e o Corrupet. Ah, é? É, se bem que apesar de que a Liliana não usou o véu. Então é. Ela usou a Gatewatch. Ela usou a Gatewatch, porque o véu tá demandando muito dela. Enfim, voltando para a parte importante da história. É. Agora começa a hora da glória, que seria a hora do que o Deus Farol testaria os deuses para ver se eles são dignos de estarem juntos ao Deus Farol. Então tá todos os deuses lá, perto do portão pro além, e, tipo, olhando o Luxa tudo cheio de sangue. Tipo, nossa, que porra é essa, cara? Rio e Luxa, ao longe, né? O Rio Luxor. Só uma coisa, se eu não me engano, vem de Luxor, que Luxor é o nome da antiga Tebas, né? A capital do Egito na época do Egito Antigo. Ah, faz sentido. Aí. É. Mas e aí, tá tudo cheio de sangue e estamos na segunda hora. Então eles olham lá para uma estrutura lá longe e eles percebem que tem que na parede dessa estrutura tem dois sarcófagos enormes que se abrem. E criaturas gigantescas começam a sair deles. Ih, cara. Então, um deles é um ser humanoide com uma cabeça e uma cauda de escorpião. O outro é um ser que parece um locus. Como é que é? Gafanhoto. Não é gafanhoto, é. Não, é louva gafanhoto. Deus. É gafanhoto. É gafanhoto. É. Ou locusta. Locust. Eu não conhecia essa palavra também. É gafanhoto. É um gafanhoto enorme e outro que é um escaravelho enorme. Chega, nossa, que é isso? Eles são invasores? Eles são. Bom, enfim, o Ronas chega na frente, né? Acho que o deus escorpião, que tá chegando mais perto, fala: eu sou o Ronas, o deus da força. Quem é você e por que você acordou na hora da glória? E o deus escorpião não responde. Ih, cara. E o Ronas chega, cara, eu não quero saber quem é você, você não vai continuar, e se você continuar, então vamos quebrar pau. Eu vou, então, o Ronas chega e fala, eu vou lutar com você e me provar digno para o Deus Faraó. Então ele começa a tretar com o Deus Escorpião, que é tipo, um cara super difícil, né? Então tem uma carapaça super dura e tal. Então, o Ronas vai sozinho? O Ronas vai sozinho, porque ele é o deus mais forte. É o deus da força. Ok. Aí o Ronas tem a cabeça de cobra. Não sei se interessa pra alguém, mas...
Você sabe por que eles extraíram isso, né? Eu também costumava achar que o egípcio venerava cobra, ou chacal, ou sei lá, um pássaro, alguma coisa assim, o touro. Na verdade é que, pelos escritos, né, eles veneravam vários deuses, e cada deus tinha tipo uma especialidade, né? Então, se eles veneravam um deus que era muito viril, por exemplo, a única maneira que eles tinham de representar isso em alguma forma é desenhar uma cabeça de touro no corpo humano. Mas não sabiam que o deus era um touro. Não tinha nada a ver, era só uma representação gráfica da virilidade, do deus da virilidade, né? Então, se você tinha... Você tinha um deus. Se você tinha um deus que morava no céu e era deus da luz e abria o sol, ele fazia isso algum sentido, ele ter asas. E que animal tem asas? Um pássaro. Então eles desenhavam lá esse deus como se fosse um pássaro. Mas na verdade não é que o deus era assim, era como se fosse só um símbolo para o deus. Uhum. Né? Mas a gente acaba extraindo isso porque fica mais até romântico, né? Fica bonito de ver alguma coisa diferente, assim. Eu gostei, é verdade, né? Fica muito bonito, porque se você for chegar e falar, não, os deuses egípcios, na mente dos egípcios eram que nem os deuses gregos, só que eles só conseguiam escrever desse jeito, aí perdi muita graça. É verdade. E aí dá dá um pouquinho de material, né, pra gente fazer criaturas fantásticas aí nas nossas aventuras. Mas, então, tem um deus monoverde lutando contra o deus Ráquidos aí. Isso. Aí, então, treta vem. É. E o Ronas consegue meio que abater o deus escorpião. O deus escorpião está de joelhos. Aí o Ronas está lá, se achando o rei da cocada preta, né? Easy peasy lemon squeezy. Aí então, beleza. Então ele vira para os outros para falar alguma coisa, mas ele nunca fala nada, porque de repente parece um ferrão atravessando a cabeça dele. Do Ronas? Sim. Ai, e essa é a imagem daquela carta da Hora da Glória, que parece que o Deus Escorpião tá fazendo uma massagem no... É mesmo, olha. Então, pois é, o Deus Escorpião pegou o Ronas desprevenido e atravessou a cabeça dele com o veneno dele. Aí o Ronas tá... Eu fracassei, eu perdi. Então, enquanto ele tá lá delirando com o veneno, né? Aí, no que ele delira, ele começa a recuperar parte da memória dele. Aí, na cabeça dele vem um nome asqueroso, que traz pra ele muita fúria e dor. Nicol Bolas. E ele fala esse nome? Não, acho que ele não. Fica só na cabeça dele. Ele não fala o nome, mas ele sabe o nome. Ah, tá. E ele tá assim olhando pro deus escorpião e fala, irmão. Então, esses deuses são os três deuses que estavam faltando e que foram corrompidos por Nicol Bolas. Ah. Então, faz algum sentido, mas o Nicol Bolas, pelo jeito, deu um propósito diferente pra esses três, né? Uhum. Sim, sim. Tá. Então, o Ronas cai lá desfalecido. Mano, tá todo mundo em choque. Fala, não, como é que pode matar um deus? Ainda mais o Ronas, que é o deus da força, né? Então tá todo mundo embasbacado, nossa, como é que é possível? Então aí o deus escorpião começa a virar pros outros, começa a ir em direção dele, né? Aí, com uma demonstração da última força dele, o Ronas tenta se levantar e joga não é cetro, é o... A lança dele? Não é uma lança, né? Cajado. O cajado, isso, o cajado dele... E quando ele joga o cara dele, ele grita pelos pulmões. Morte a Deus Faraó. Oh. Destruidor e invasor maldito. Aí o cajado dele vira uma cobra e começa a lutar com o escorpião. O Ronas morre. Rest in peace. Tchau, Ronas. Cara, os outros deuses olham assim. Cara, ele acabou de blasfemar o Deus Faraó. Como é que é isso, cara? E ele morreu, aí tipo, fica todo mundo. Eles chegam, não, mano, vamos lá. Nossa prioridade agora é proteger os humanos, né? Então. É bem apropriado que essa revelação tenha vindo na hora da revelação. Claro. Na verdade foi na hora da glória. É na hora da glória, né? Pós hora da revelação, é verdade. Flavor Fail, Wizards. E agora vem a hora da promessa. Ok. E seria a hora que o Heckman ia se desfazer, porque não ia mais precisar de Heckman, porque ia ser tudo paraíso.
Então, então a história volta pra Rapatra que só tá sentindo que alguma coisa tá muito errada e bate pra ela que o Ronas morreu. Ela fala assim, Ronas não pode ter morrido, ele é o deus da força. E acaba que, pois é, ele morreu. Enquanto isso, o deus do gafanhoto tá soltando vários gafanhotinhos e esses gafanhotos estão comendo o Hekma. Então o Hekma está se desfazendo. Nossa, aquelas ficinhas 1-1 estão comendo o Hekma inteiro. Estão comendo o Hekma inteiro. Eles chegam, pô, mas a gente precisa do Hekma pra não morrer por causa do deserto. Ah, essa ideia do paraíso, então, da... Como é que é o nome dessa hora? É, Hora da Promessa. É, a ideia desse paraíso da Hora da Promessa, na verdade, é invertida, né? Porque se o deserto vai se fundir com a Monquet, já era Monquet. Oh, perdão, já era a cidade, né? É. Naktamun. Naktamun, isso. Já era a cidade. E, cara, pra proteger, tá indo lá o Ketra e o Kefnet buscar treta com esse deus gafanhoto aí. E a Rapatra chega e fala, não, a gente tem que proteger nossos deuses também, né? Não, também não pode ser assim. Então, ela vai lá e monta no basilisco diante de estimação dela e se manda. Basilisco de estimação é foda. Na verdade, primeiro ela solta tudo, todos os animais lá que tem no zoológico, aí depois ela monta no basilisco de estimação e se manda. E como ela é mestre dos venenos, ela não tem a menor dificuldade de matar os zumbis, né? Que ela tem, ela sabe os... Eu sabia os venenos que funcionam em mortos-vivos, né? Ah, ok. Tem toque mortífero, funciona em qualquer criatura também, então. Uhum. Ela põe os... É flavor, né? Ela põe umas fichinhas que tem toque mortífero, na verdade. Uhum. Legal. Uhum. Bom, enfim, eles estão lá tretando, né? E aparece o deus escorpião pra estragar tudo. Ih, caramba. E agora? É o deus R. O deus R. Não, esse é o deus R ou o deus... Ah, perdão. O escorpião é Rakdos. É o Rakdos. Porque é BR. Isso. E cara, a treta tá feia, né? Mas indo vai, indo vem. Aí o Kefnet e a Oketra acham que conseguem dar uma derrubada nele. E tal qual o Ronas, o Kefnet é descuidado por um tempinho. E de repente aparece um ferrão atravessando o crânio dele também. E tchau, Kefnet. E não demora muito pra Oketra também cair. Uma coisa, nas cartas desses deuses, de uma maneira ou de outra, são indestrutíveis, né? Então até que é aceitável que eles sejam mortos apenas por outros deuses, vai. Então, por eles enquanto... são mortos por marcadores menos um, menos um. É, olha aí, ó. Aí dá pra matar os deuses indestrutíveis, é verdade. Boa. Uhum. Então, Rest in Peace, Oketra e Kefnet. Enquanto isso, o Gideon tá lá chorando pela morte da Oketra. A Patra olha pro Gideon e fala... A fonte disso aí é um invasor que nem você, né? Eu digo, aham. Então, o rapaz chega e fala, então, por favor, dá um jeito nisso e depois se manda da minha cidade. É, não precisa nem pedir, né? Acho que eles já estavam providenciando derrotar os deuses invasores. Ah, e eu, desculpa, eu passei meio que por cima, mas o Samut e o Digero estão com a Rapatra agora. Ah, ok. Enfim. Aí então a Rapatra vira pros dois e fala, ah, a gente tem que achar Bontu e Hazoret, porque são os únicos deuses que a gente ainda tem, né? São os que sobraram. A Hazoret teve um papel muito importante até agora, né? Escolheram o deus vermelho pra ser esse protagonista essencial da história. Pois legal. É. Bom, enfim, tá lá treta, né? A Hazoret salvando o que consegue. E ela tenta chamar o pessoal pra Xincha e nessa hora que o deus farol chega. Hora de bolas. Hora de bolas. Hora de pôr as bolas pra fora nessa história. Sim. E algumas pessoas. No geral, todo mundo assim, que tá na cidade já estão fugindo por deserto, né? Aí eles viram e falam, oh, Deus Farol chegou, e começa a comemorar, e imediatamente o Nicobolas começa a fazer chover cometas negros do céu. É, mas. Deixa pra lá, vamos continuar fugindo. One. By force of will, forged by might, driven by fire, born by death, to rise eternal. É, então, eu não sei o que é pior, ficar na cidade ou ir pro deserto, né? Se traumatizou tanto a Samut pro deserto um pouco, tudo bem. Chegou o Bolas, então, com mais maldições do Antigo Egito. Sim. É basicamente isso.
Aí chega a Hazoret e fala, what the fuck? Aí chega a Buntu e se ajoelha e fala, Hail Nicobolas, Deus farol de Amunket. Ih, fodeu. Aí a Hazoret chega e fala, oi? Como assim? O Bont se lembrava de tudo? A Bont é a mulher. É. É assim, ela chega pro Nicobolas e fala, eu te servi fielmente durante sua ausência, Deus farol. Eu fiz tudo o que você pediu, eu matei todo mundo que ia contra você, eu me livrei de qualquer coisa que pudesse ir contra o seu trabalho, e eu mantive as linhas de manipulação que você fez sobre os meus irmãos e irmãs. Nossa. Eu sou seu, eu vivo para servir, me fale o que eu tenho que fazer. Então, a Bonto, como deusa da ambição, tava servindo o Bolas esse tempo todo, porque olha, ela sempre achava... Que safada. Mano, é a Hazoret tá tipo, what the fuck, cara? Como assim? Como assim? Nica que sobrou, então. Aí, então, Nicobola simplesmente vira pra Bonto e fala, mate sua irmã. E, mano, Bonto, sem nenhuma hesitação, vai lá e começa a tretar com a Hazoret. É, o Nicobola é foda, cara. Tem jeito. Tarefa, missão dada é missão cumprida, né? É isso aí, então começa a treta, né? A Hazoret, não, por quê? Por que você fez isso? É bom, pô, eu sou ambição encarnada, você tá achando o quê, minha amiga? E aí, as duas começam a lutar, alguém ajuda um dos lados? Não, cara, é só um contra um, x1. Um x1, e quem vence um x1? Esse a Bonto vence, mas ela não chega a matar a Hazoret, ela tenta dar a Hazoret como uma bandeja de prata. Uma bandeja de prata. Pro aí Bolas. ela vira pro Bolas e fala, eu fiz como você pediu, Deus Farol, eu existo para servir. Nossa. Aí o Nicobolas chega e fala, muito bem, você não me é mais útil, você pode me servir em morte, pequeno Deus. Aí ele vai lá e dá um tiro de energia na Bonto que fere ela mortalmente. Cacete, Bolas é muito foda. Boa, cara, e ele é bem trollzão também, né? Porque ele podia ter matado as duas logo de uma vez. Não, eu quero que você mate a sua irmã. É, isso é usado pra meio que demonizar, né, um antagonista, assim. É como o Darth Vader matando os pequenos oficiais dele quando eles falham em alguma coisa. Pra reforçar o ponto de que o cara é mal. Além de dar uma motivação até que justificável, você tem que deixar ele mal, de alguma maneira. Né? Então, matando, entre aspas, gente inocente. Né? Mas assim, a gente já sabe que o Bolas é meio que egocêntrico, né? Ele quer o poder só pra ele e tudo. Então, tudo bem. Enfim, bom, aí a Bonto tá toda zoada, né? Ela ainda tenta fazer alguma coisa, mas ela vai lá e morre. A Hazoret ainda tá viva, felizmente, né? Bonto, nos últimos momentos de vida, deu um migué e tipo, soltou a Hazoret pra conseguir sobreviver, né? A Hazoret fugiu, então. A Hazoret sobreviveu. É. Então a Hazoret é a última deusa de Amunket. Ok. E agora começa a quarta hora, que é a hora da eternidade, que seria a hora em que aqueles que são dignos serviriam ao lado do deus faraó. E o que acontece? O deus dos caras velhos começa a trazer um exército de mortos-vivos, só que são uns mortos-vivos diferentes. Eles são tipo, eles têm meio que uma carapaça azulada, eles são mais eficientes. São meio que a versão Nicobolas dos Phyrexianos, sabe? Nossa, versão Nicobolas dos Phyrexianos. Não tem nada mais magic do que essa frase, cara. É legal que a imagem mostra isso, né? A imagem da carta azul, Hora da Eternidade, mostra o deus escaravelho na frente, com um cajado do Bolas, né? E lá atrás vários zumbis, e dá pra ver que eles são meio azulados. Você sabe por que desse azul? Porque eles não sei se eles revelaram aí na história, eu tinha notado que fala depois. Então, a Amunket existe antes do Bolas chegar aí, né? O que atraiu o Bolas inicialmente para esse plano foi um tal de metal meio azulado. Sabe o nome disso? Não. Deixa eu pegar aqui o nome. Cadê? Não é aço negro. Não, ainda. Não. Cadê?
é uma substância... Ah, eu perdi o nome. Mas é uma substância azulada ligada à necromancia. Ah. E ela atraiu o Bolas para esse plano inicialmente. Ah, já achei. Lazotep. Lazotep. Eu não sabia dessa. Ah, essa substância azulada atraiu Bolas pro plano, ele começou a manipular o plano e tal, a história que a gente vai terminar de escutar agora, e plantou tudo isso. Então, por isso que os zumbis que vêm dele têm essa coloração azulada e são meio que diferentes daqueles zumbis brancos, né? Porque eles são cheios dessa substância, eles são eternizados em vez de embalsamados, eternizados com Lazotep. Bom, mas enfim, aí chega dos Caravelho com, com os Eternos, que é o exército de mortos-vivos do Nicobolas. E cara, não deixa um FDP vivo na cidade. Eles vão entrando e vão matando todo mundo. Nossa. E é, cada um vê de uma perspectiva diferente. Tem gente que fala, não, isso sim é o paraíso. Outros, o resto das pessoas é tipo, não quero morrer, tá, sabe? Tragédia sempre, né? Então, cara, tá uma carnificina na cidade. Todo mundo que sobrevive sai correndo. Ok. E quem morre ali morre pelo fanatismo religioso, né? Não tem jeito. Tudo... É, eu quero morrer porque é a vontade do Deus Faraó. Então, vem. Bom, enquanto isso, os sobreviventes estão meio que num outpost lá no meio do deserto, né? Inclusive as sentinelas? As sentinelas não estão com eles, mas logo eles aparecem. Tá bom. E, cara, eles estão encarando, tendo que lidar com a realidade. O Deus Faraó era tudo uma mentira e tal. Essa multidão fala justamente isso. Deus Faraó era uma mentira e tal. E a gente vai ter que voltar pra cidade pra tentar salvar a Hazoret, porque é a única que sobrou. É, enquanto isso, as sentinelas aparecem lá pra dar uma ajudinha com algumas lutas. E eles estão falando, a gente tem que pegar o Nicobolas agora, que é quando ele menos espera, né? Aí os amonquetianos chegam e falam, mano, vamos deixar isso com eles, porque mano, essa treta não é com a gente não, deixa com eles e foda-se. Boa, amonquetianos, gostei. Os amonquetianos. É, então, enfim, eles vão lá, eles chegam até o cadáver do Ronas e falam, cara, vocês estão vendo o que aconteceu aqui, né? Não, a gente não pode deixar isso acontecer. Nós não podemos deixar isso acontecer. O que o Deus Faraó mais quer é que a gente morra. E se a gente quer deixar ele puto mesmo, a gente vai sobreviver. Nós vamos lutar amanhã e etc, etc, etc. Okay. Então, de repente, aparece lá a Hazoret tretando com o Deus Escorpião. Aí a Samut vira e fala, não podemos deixar nossa deusa lidar com isso sozinha, né? Vamos lá ajudar ela. É, e por incrível que pareça, eles conseguem ajudar. Olha, é porque se eles não intervirem, provavelmente o destino da Hazoret seria o mesmo dos outros deuses, né? Sim. Eles não conseguiram bater um x1 contra o deus Escorpião, então a Hazoret não conseguiria também. E eles... é uma treta violenta, a Hazoret perde um braço e tal, mas eles conseguem ajudar porque, mano, principalmente a Samut, que já tá bem treinada, né? Consegue dar um pulo e começa... É tipo Shadow of the Colossus, sabe? Que ela pula, vai lá e fica... Fica dando aqueles cortes profundos nele e o Deus Escorpião só debatendo como se estivesse tentando matar um inseto. Perfeito. Então o Deus é morto? É, estou chegando lá. Então, eles conseguem atrair o Deus Escorpião para meio que uma área que está cheia de obeliscos. Sim, uns obeliscos bem pontudinhos. Aí vem um indivíduo que não tem o nome dele, que não tem aqui o nome dele, que vai lá e pega o cajado do Ronas. E fala, eu tenho a força de Ronas aqui, e joga o cajado que tem a força suficiente pra empurrar o escorpião deus e fazer ele ser empalado num dos obeliscos. Caramba, que bacana, então foi pelo cajado de Ronas. Mais ou menos, porque o deus escorpião ainda tá lá se debatendo, assim, todo empalado pelo obelisco, e a Hazoret chega lá e finaliza o serviço, tá? Ela incinera o deus escorpião de dentro e... Ah, que legal. Parabéns, Hazoret sobreviveu. E esses deuses novos, eles são mudos mesmo? Não falaram nada? Sim, eles não falam nada, Eles são completamente com a lavagem cerebral. Né? Aí a Hazoret chega, nossa, obrigado, minhas crianças, vocês se provaram dignos, mais do que qualquer mortal e tal. E vai lá, e ela chega lá e na Samut e fala, não, você é a mais fodona de todas. Meu coração é seu, você acaba com tudo, você destruiu em todas as provas. Olha. E assim, e aí nessa hora que a Samut sente uma centelha acendendo dentro dela,
Aí, de repente, quando ela vai ver, ela tá num lugar que não é a Mooncat. Ih, ela ganhou a benção do Deus e acendeu a Planinauta. Então. Acendeu a centelha. Aí ela vai pra um lugar que a história não deixa claro onde é. Eu acho que é Teros, mas não tenho certeza. Pela descrição, você diz? Pela descrição, que ela vê um céu bastante estrelado, assim, e consegue ver umas luzes à distância. E colocaram uma imagem aqui que parece que tem um... E parece que tem umas casas com aquelas colunas gregas, né? E é bem característico todas essas constelações que é meio que de Nix, né? Então, eu acho que é Teros, mas não tá explícito dizer de céu, não. Ok. Mas ela fica lá? Não, cara, ela volta lá imediatamente. Uau, ela aprende a planinautar rapidamente, assim. Ok. E, mano, todo mundo fica espantado por um minuto e pronto. Eu acho que a única coisa que eu não gostei... que eu não gostei dessa multi é que a hora dela virar Planeswalker foi tipo uma... foi tipo jogada, sabe? Ela virou Planeswalker, pronto. É, ela vira Planinauta, volta rapidamente pra onde tava, ninguém entende nada pra ele, foi num piscar de olhos, então... A Azorete também, meio que... Acho que conforta a Samut, né, depois disso. Uhum. Ela desmaia, né, quando ela volta pra Mooncat. Não, ela não desmaia, mas ela perde bastante energia, né? Aí, tipo, foi... Podia nem ter acontecido, na verdade, porque ela vai e volta, vão ficar, nossa, não sei que nem eles, e pronto. Aí fala, agora, mano, deixa os invasores lá lidando com o falso dos faraós, tudo que a gente pode fazer é sobreviver. Eu protegerei vocês, minhas crianças, né? Que é a única deusa que sobrou. Ah, que bonitinho. E assim, né? E agora, pro pessoal que sobreviveu, é a vida de beduíno, né? Então acho que se algum dia a gente voltar pra Mooncat, vai ser menos a Mooncat e mais Arabian Nights. Até uma suposição minha. Dali deserto, né? Tô com sede só de ouvir isso. E finalmente está chegada a hora de devastação. A última hora. A última hora. E agora que... eles estão. A Late Watch vai confrontar o Nico Bolas. E o Nico Bolas só acha isso muito engraçadinho. O nome dessa hora devia ser Hora de Mais Devastação, né? Porque até hora agora de mais só teve. Porque... ele tá com o maior desdém, né? Ele chega na hora, tipo, ele consegue sentir o plano e fala, o plano é matar o dragão. Nossa, que plano, hein? Eu tenho que admitir que planos simples são subestimados, mas existem planos simples e planos idiotas. Uau, eu aposto no Bolas também, cara. Né? Eu também aposto ainda mais porque eu sei o que vai acontecer. Então, o primeiro é o Jace, né? O Jace tá tentando fazer aquela manipulação mental e o Nico Bolas tá tipo. O Nico Bolas chega, Jace, por favor, né? Então o Jace tá lá tentando penetrar a mente do Nico Bolas, que tá cheio de barreiras e tal. Aí chega, eu tô conseguindo achar uma abertura aqui, eu tô entrando. Aí de repente chega a voz do Nico Bolas. Você queria entrar? Era só ter pedido, aí abre, aí o Nico Bolas que começa a invadir a mente do Jace. Uau! Aí, mano, o Jace tá começando a sentir que a mente dele vai apagar. E o único jeito dele sobreviver é caindo fora dali, porque ele vai ter uma morte mental. Então ele vai lá e dá o Planeswalker pra qualquer lugar, um lugar aleatório. Mas não, vai ser Xalã porque ele já sabe. E não tem jeito mesmo. Assim, na história de espiral temporal, o Nico Bolas conseguiu reverter a mágica temporal do Teferi, cara. O Teferi não tá foda, né? Então não tem jeito. A maestria do Bolas com o azul ali é. Não, acho que não tem par contra ele, né? O Jace sozinho não tem como. E eu acho que fica meio implícito que o Jace vai ter amnésia de novo, mas vamos ver. Enquanto ele fez isso, o Nico Bolas tá meio que. Dando porrada telecinética no Gideon lá de lado, sabe? Eu imagino... O Gideon tá lívido. O Gideon tá querendo muito matar o Nico Bolas e o Nico Bolas tá nem aí. Eu imagino o Gideon tentando socar o ar e o Nico Bolas segurando ele pela cabeça, assim, sabe? É alguma coisa assim. Não tem jeito, Gideon. Desculpa. Aí chega a hora da Liliana. Nico Bolas vira pra Liliana e chega. Liliana, amiga, por favor, você... Esses outros quatro aí são Planeswalker novinhos, mas... Você tava vivo naquela época, você sabe que um Planeswalker de verdade é capaz, né? Você sabe, eu vou fazer o seguinte, eu não te mato porque você pode ser útil. Se você fazer o que eu mando, eu vou deixar isso passar, beleza?
Aí, mano, a Liliana, que não é trouxa também, né? Também tem os demônios pra lidar, chega. Tá bom, onde você quer que eu vá? Nossa! Aí o Balsa vai pra qualquer lugar, depois a gente conversa. E a Xandra fica puta porque, não, traiu a gente, blá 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 blá. Como se não esperasse por isso, né? E a Xandra vai fazer o quê contra o Nicol Bolas também? Ah, não, essa é a melhor parte. Então a Liliana simplesmente vai embora porque ela sabe que não tem a menor chance. Boa. A Xandra tá puta, né? Então só tá tentando tacar fogo no Nicol Bolas. É só isso que ela faz. E aí o Nicol Bolas esquiva alguns, aí a Xandra acerta algumas vezes. Assim, nossa, talvez a gente consiga fazer isso, né? Aí o Nicol Bolas chega e fala, ah, nossa, Xandra, você seria um peão muito útil. Você é instável, mais fácil de manipular e tal. E achando, não, eu não sou fácil de manipular nada e tal. Aí o Nicol Bolas chega, eu poderia usar você, mas pelo amor de Deus, querida, fogo contra um dragão, até eu tenho padrões. Que foda. É. Então, cara, o Nicol Bolas dá uma chulapada na Xandra, que quer umas costelas dela. E a Xandra se vê obrigada a ir embora, porque senão ela vai morrer. Eu imagino um gigante apagando um fósforo. Uma coisa assim. Boa. Então as sentinelas foram derrotadas, 100%. Sim, então agora a vez da Nissa. Ah, falta a Nissa. Falta a Nissa e Gideon. Gideon ainda tá lá tentando, né? Tentando socar no ar. Tá. Então a Nissa tava tentando lá chegar nas Leylines, mas cara, o Nicol Bolas já corrompeu todos os Leylines e chega nisso, por favor, né? Não tem jeito, você não vai conseguir e tipo, as Leylines começam a ficar pretas e começam a tentar estrangular nisso. Uau! Aí acontece isso, o Gideon finalmente consegue dar um soco no Nicol Bolas, que faz ele perder o equilíbrio, e a Nissa aproveita essa chance pra se mandar daí também. Caramba. Aí finalmente agora só sobrou o Gideon. Aí o Incubus chega pro Gideon e fala, Gideon jura, eu já enfrentei muitos estrategistas, muitos generais, e você de longe é o pior. Tipo, sabe, ele dá aquele, daquela, nossa, daquela moral, sabe? Joga o Gideon no chão. Você acha que você é invencível? Deixa eu te mostrar como você não é invencível. Aí chega uma das garras assim, aí o Gideon tem aquela aura que seria invulnerável e a garra do Nicol Bolas atravessa esse manto de invulnerabilidade como faca quente na manteiga e dá uma perfurada no abdômen do Gideon. Agora tá muito foda. Ele tá com tipo, uma puta ferida. A Nicol Bolas chega e fala, eu podia te matar, mas eu vou fazer melhor. Eu vou te ignorar, porque você não é nada perto de mim. Você pode ficar aqui e morrer ou pode ir embora e viver. Eu não tô nem aí. Uau, que foda. Depois dessa do Gideon sangrando também, acho que o Nicol Bolas veio falar, do you bleed? You will. Do you bleed? Que foda, cara. Aí o Gideon fica boladão e chega, não, eu vou embora só pra te mostrar, ele não fala isso, mas põe na cabeça dele, né? Eu vou embora, mas eu vou voltar só pra mostrar como eu posso te derrotar assim, né? Então o Gideon também se manda. E então, como era de se esperar, toda a Great Watch está derrotada. Todas as sentinelas saem com o rabo entre as pernas. Todas. Sem nenhuma chance. Foi um massacre. A Jane, nem sinal da Jane por enquanto, né? A Jane não, porque a Jane não é trouxa. Ele falou, não, é uma boa ideia, então ele não veio. É. Se a Jane aparecesse ali, seria só para falar, eu avisei. Eu avisei, Boa. Aí, bom, alguns minutos se passam. E aí o Desiree aparece. Ele, bolsa, você está atrasado. Você achou que eu não ia conseguir? Aí o Desiree, não, veja bem. Que o Nicol Bolas está sempre provocando o Desiree, porque é assim que ele consegue fazer o Desiree trabalhar, sabe? Ah, tá. Só sob pressão. E aí que vem a grande revelação do bloco de Amonkhet. Desiree chega e fala, mestre, eu tenho que te atualizar sobre Nicol Bolas. Chega. Depois, vá e diga para Halzarek vir até mim. O progresso dele é muito devagar. Uau, Halzarek? Isso, Halzarek está trabalhando com o Nicol Bolas. Nossa, nós vimos Halzarek onde, cara? Halzarek é de Ravnica, né? Aham, ele apareceu no comecinho da história de Kaladesh também.
pra brigar com o Jace. Uau! Então ele tá trabalhando pro Bolas, mas a gente sabe no quê? A gente sabe no que ele está trabalhando pro Bolas? Não sabemos, a gente só sabe que o Razorek tem algum sistema que ele consegue detectar todo mundo que entra e sai de Ravnica. Pode estar relacionado. Você reparou, né? Tezeré azul e preto, Razorek azul e vermelho. E antigamente o Sarkhan Vol trabalhava pro Nicol Bolas e ele era preto e vermelho. Ah, é mesmo? Então, futuramente vamos tomar cuidado com qualquer Planeswalker preto e vermelho que aparecer. qualquer Planeswalker Grixis, né? Pode. É. Cara, mas por essa eu não esperava, cara. Uau. Uhum. Então, cara, ele vira pro Tezeré e fala: vai, se manda. E, cara, agora o Nicol Bolas tá super feliz porque os planos dele finalmente estão funcionando e agora ele não precisa mais operar na Surdina, sabe? Ele tem um exército, ele tem lá um portal planar pra mandar o exército pra onde ele quiser. Então, assim, ele vai lá e fica todo contente e solta um rugido de dragão pra cima porque ele quer mostrar pro multiverso que ele tá de volta e não é brincadeira. É, mas ele deve ter um plano mais específico do que isso, né? Do que dominar o mundo e tal. Dominar o multiverso. Ele queria recuperar o poder dele de Planalta Deus antigo. É, ele meio que fez a mesma coisa que Phyrexia fazia. Ele encontrou uma maneira de fazer um exército inteiro dele, sob controle dele, atravessar planos, né? Então ele vai usar isso para algum propósito que eu imagino que seja recuperar o antigo poder de Planalta Deus dele. Sim, mas Que plano é esse? Acho que vai levar um tempo para sabermos, porque é aqui que acaba a história do bloco de Amon Cat. Acaba assim mesmo, então? Todo mundo planinal acaba... para fora de lá e o Nicol Bolas está lá, tranquilão, feliz. Isso, acaba assim e vamos ver o que acontece, né? Eu acho que os próximos blocos vão ser dedicados a pegar os pedaços despedaçados da Gatewatch, né? Então, boa. Jace tá lá em Ixalan. E eu imagino que Dominária vai ser a Liliana de protagonista, porque ela é de Dominária. Mas vamos ver. Por que o Jace tá em Ixalan? Não sei, porque ele quando ele tá sendo mentalmente atacado pelo Nicol Bolas, ele chegou, não, tem que planejar pra qualquer lugar, porque eu não posso ficar aqui. Então foi aleatório. Então, se ele acabou em Ixalan, foi por mero acaso. Ah, ok. Okay, eu tô explicado. Falando que ele acabou em Ixalan porque a gente já viu os spoilers que vazaram que tem uma carta do Jace em Ixalan. Ah, tá. Ok. Gilson. A gente não sabe o que a carta faz, mas sabe que é o Jace. Boa. Será que vai ser lendário, hein? Você viu que tem uma palavra antes? Vamos esperar pra ver, né? Não... Pra quem tá... Calma nessa hora. Isso. Pra quem tá escutando esse podcast aí do futuro, né? Ou se você tá escutando do passado, como é que você faz isso, né? Ensina pra gente. Se você tá estudando do futuro, você não deve lembrar que o bloco de Amon Cat saiu em 2017. Foi o penúltimo bloco, né, com edição pequena. Veio antes de Ixalan e logo depois de Kaladesh. Curiosidade aqui sobre o design da primeira edição de Amon Cat, Grilo. O time de design da Wizards tem 9 pessoas e o de development também tem 9. Né? Algumas pessoas fazem parte dos dois times, né? Mas uma edição inteira, né? Essa edição tem 270 cartas, mais ou menos. Ela foi feita basicamente por 10 pessoas, por 9 pessoas, quer dizer, 9 em um time e 9 no outro. O bloco inteiro tem quase 500 cartas, cara, 496 cartas, contando aquelas de Walker Dex, né? Tem umas mini mecânicas, pra quem não lembra, né? Tem uma mecânica. Mini mecânica que não é de verdade, sim, mas é um tema da edição, que é Volta das Maldições. A última vez que nós vimos Maldição faz tempo, foi na Innistrad original. Nessa Innistrad nova, acho que não teve. Eu não sei que Maldição é tipo mana híbrida, sabe? Não precisa. Eles usam quando parece ser conveniente, sabe? Ah, é? Então. Se você procura, provavelmente você vai ver alguma maldição de alguma coleção mais recente aí. Também. Ah, não sabia disso. Ok, é uma mecânica decídua, né? Eles voltam de vez em quando, então. Uhum. Ok. A volta das split cards, essa sim fazia tempo, acho que foi desde o quê? Desde Dragon's Maze. Dragon's Maze, isso. Marcadores de tijolo também foram um tema, né? Até nas fichas que vêm, vem umas fichinhas para você destacar e usar os marcadores de tijolo. São tijolinhos mesmo. Né? Uhum. Marcadores -1/-1 também são uma mecânica. E desertos são uma mecânica também. Né? Uhum. E não voltou o deserto original, voltaram outros desertos. Falaram que ia ser muito forte no limitado, se não me engano. Mas mecânicas de verdade, tivemos a volta de reciclar,
bem popular. Sim. Uhum. É, consequência, que é a mecânica das split cards, né? Nada mais é do que um flashback que faz outra coisa. Embalsamar e exaurir em Amonkhet. Embalsamar não jogou construído, mas era muito bom no limitado. Sim. É, exaurir joga bastante, mais em limitado do que construído, mas aparece ainda em construído, né? Em Hora da Devastação tem duas mecânicas novas, Afligir e Eternizar. Eternizar é um tipo de upgrade de Embalsamar, né? E Afligir é mais um tema que não deixa você bloquear. Não tem nome de bloqueio nesse formato limitado, não tem. Oi. Tem uma mini mecânica de tormento também, né, Grilo? Algumas cartas pretas, acho que são três ou quatro, que fazem... É um ciclo vertical, como dizem. Isso, que fazem você decidir se você toma 3 de dano, sacrifica uma permanente que não seja terreno, ou descarta uma carta. Né? Tem até uma mecânica, uma carta duas pretas mais X, você faz isso X vezes com o oponente. Então é um tormento mesmo, eles até iam chamar de tormento essa mecânica, mas não conseguiram fechar ela. Em Amonkhet tem uma curiosidade que foi o set com o maior número de tokens da história, né? Graças a Embalsamar. Embalsamar e Eternalizar, sim. O que eu gostei é que nos bundles eles vinham todos os tokens. Ah, todos da edição? Todos. Que legal. Todos. Pra você completar, que bom. Acho que o Felipe mostrou isso quando ele abriu. Ele abriu a Amonkhet? Acho que abriu. Não lembro agora. Acho que sim. E os feedback dos prós, Grilo, é que foi um dos melhores formatos limitados da história. O Amonkhet original, ainda é cedo pra gente falar sobre a Amonkhet com a Hora da Devastação. Eu gostei bastante do limitado, sim. Era bem estratégico. Tem bastante opção, apesar de que é bem claro quais mecânicas são as melhores, mas. Ele tá mais lento agora com a Hora da Devastação e parece que tá bem divertido ainda, assim. Tem bastante arquétipo. Eu não draftei muito ainda, não. Então não posso dizer com certeza. Os desertos são importantes, draftar terrenos agora é importante. Sim, bastante. É legal. Umas coisas sobre o Bolas, já que é a edição dele, né? A Hora da Devastação. Grilo, quantos anos tem o Bolas? Muitos. Tem todos. Mais de 8 mil. Boa. Tá certo, mais de 8 mil. Tem 25 mil anos. Uhum. Ele é o Planeswalker mais velho de todo o multiverso. É, que se tem notícia, né? De repente tem algum mais velho que a gente não conhece. É, sim. Mas até onde a gente sabe... Por enquanto ele é o mais velho. Ele foi originalmente printado como uma criatura, né, em Legends, depois reprintado em Chronicles, em Espiral Temporal, e só mudou a arte dele em From the Vault Dragons, né, foi o quarto print dele. Também tem uma carta dele num jogo que não é Magic, chamado TCG Duel Masters, que é um jogo também da Wizard, só que saiu no Japão esse jogo. Em Conflux ele foi printado como Planinauta a primeira vez, ele também foi printado como Planinauta no Dual Deck Agenda vs Bolas, né? E em Magic 2013 ele foi printado porque tinha um tema lá do que mais ou menos é a Gatewatch hoje, né? E o Bolas, né? Saíram 6 Planinautas nessa edição e ele foi a primeira carta multicolorida printada em um corset. Então seria a 14ª edição do Magic, né? Se a gente fosse contar como se fosse antes. Demoraram então 14 edições para sair uma carta colorida num corset, e foi o Nico Bolas. E uma coisinha além disso sobre ele, né? Lembra de Teros? Não tinha um deus chamado Krufix? Tinha, sim, é o deus mais misterioso, né? Isso, o deus verde e azul, né? Ele é visto como um oráculo dos sonhos, né? Ele até consegue absorver um pouco das memórias daqueles com quem ele tem uma relação, né? E ele é atormentado pelos medos dos planautas que ele conhece. Ele conheceu a Jane naquela história, Elspeth e Nyssa. E olha só que interessante, através das memórias do Ajani, ele sabe quem é Nicol Bolas. Através das memórias da Elspeth, ele sabe quem são os Phyrexianos, né? E através das memórias da Nyssa, ele sabe quem são os Eldrazi. Então ele conseguiu comparar o Bolas no mesmo nível de ameaça dos outros dois, dos Eldrazi e dos Phyrexianos, né? E ele disse que qualquer uma das ameaças que fosse para Teros seria capaz de derrotar todos os deuses de Teros. Ixi! Tenso, né? Quem sabe a gente vê o Bolas em outros planos, então. Né? Eu acho que vai ser inevitável, né? Sim, tomara. Bolas é muito legal. Quero só ver Phyrex e o Bolas tretando. Isso sim vai ser legal. Seria legal. E os Eldrazi? Infelizmente os Eldrazi já eram. Por enquanto, hein? Por enquanto, sério. Por enquanto.
E última coisa, né, tem uma progressão dos demônios da Liliana, né? Você percebeu? O primeiro era 6-6, o Grizzlebrand 7-7, e agora o Razaket 8-8. Né? Razaket 8-8? É. Deixa eu ver. Não tinha reparado. Como criatura é, né? Então quem sabe... É 8-8. É 8-8. Então podemos supor que o último é Kuro, porque o Kuro é 9-9. Ah. Tomara que não. Kamigawa? Entrou na Kamigawa? Não, acho que o último demônio vai ser em Dominaria mesmo. Nós temos o nome do último demônio, eu não lembro. Tá lá no gameplay que eu fiz de duas. Eu não tinha visto. E nos vemos na próxima. Tchau, Grilo. Falou, Ziz. Fase final para você que já está de saco cheio, assim como eu. Rápidos Cast, porque aqui é BR. Muito bem, o Grilo contou a história do bloco de Amon Cat. Yuri, obrigado pela participação. Sempre que precisar aí, vou te recrutar de novo, porque tá difícil agora. Felipe tá fora, ninguém tem tempo, mas o podcast não pode parar. Obrigado você que ouviu até o fim. Algum recado final? Valeu aí, pode chamar, estamos aí. Legal. Você tava lá no GP, né? Conheceu um pessoal também? Foi legal. Um cara reconheceu a camisa do Hack dos Cast, veio falar com a gente. Você lembra quem é? Manda um alô aí pro seu Zé. Ah, boa, seu Zé. Simpatia de pessoa também. É um cara legal. Então, obrigado. Quem quiser falar com a gente, manda e-mail. A gente talvez demore para ler, mas o e-mail é hackdoscast@gmail.com e o Twitter é @hackdoscast. Falou, Yuri.